Bom dia a todos, estão chegando aí, só dando um tempinho, né, para a galera entrar e daqui a pouco começaremos o curso. Bom dia a todos, né? Tô vendo que já temos aqui 34 pessoas na área, então acho que já dá para a gente começar nossa aula, tá? Bom dia, Emanuel. Então, vou compartilhar a tela, começar nossa última aula. Eu gostaria de começar de uma vez já, em vez de dar uns 5 minutinhos para aguardar as pessoas. Mas acho que uma grande maioria está aqui. Então, vamos começar de uma vez. Eu vou compartilhar minha tela. Cadê? Então, vamos continuar nossa aula, onde a gente parou ontem. A gente falamos sobre alinhamento magnético, né? E hoje vamos falar sobre magnetorrecepção, que é a detecção do campo magnético nos seres vivos, nos animais, mas um pouco mais elaborado, porque nesse caso o animal vai usar
a informação vetorial do campo e ele vai utilizar essa informação para localização espacial. Essa é a ideia. Embora, quando a gente fala em magnetorrecepção, ele é um caso particular da sensibilidade magnética. A sensibilidade magnética é simplesmente sentir o campo magnético e os efeitos que ela dá, né? No caso de magnetorrecepção, também um tipo de sensibilidade magnética, só que nesse caso a gente fala mais no uso dessa informação nas tarefas de orientação espacial, né? Então, a ideia é essa por trás. Aqui eu botei um exemplo. Vocês não precisam necessariamente fazer experimentos em laboratório com animal, né? Hoje, após o estudo das vacas no alinhamento magnético, muita gente começou a fazer o seguinte: eles pegam informações, existem muitos bancos de dados, de informações de deslocamento animal, né? De migrações, de grandes movimentos em grupo, e as pessoas estão analisando esses dados em função de parâmetros que nunca tinham sido pensados. Então, uma delas é o campo magnético, aí eles usam as condições climáticas, atividade solar, vários parâmetros que podem influenciar o movimento, e eles procuram correlações. Então, esse exemplo aqui eu peguei, esse já tem uns 8 anos que eu fiz isso. Eu peguei dados de migração de beija-flores. Por que pareça, a beija-flor migra, né? Tem um movimento migratório. Por isso que, às vezes, a gente vê muito beija-flor na área, tá nos jardins, e, de repente, eles somem, porque eles vão para outros lugares, né? E existe uma rede de pessoas que fica monitorando beija-flores e se comunicando com várias pessoas na época que eles aparecem e desaparecem. Nos Estados Unidos, então, existe esse registro e, como vocês podem ver, existe um movimento, eu destaquei aqui com essas setas, o movimento delas, nos Estados Unidos, e aí quando a gente compara esse deslocamento com os mapas de declinação e inclinação, o interessante é que nessa região dos Estados Unidos, que é aqui em cima, vejam, nessa região daqui, tá, essas linhas são muito parecidas com as linhas de igual declinação. É como se os beija-flores estivessem seguindo rotas delineadas ou marcadas pela declinação magnética. Isso daqui é só uma coincidência, não existe nenhum estudo nesse sentido. Mas se vocês pegarem dados de migração de outros animais, vocês conseguem encontrar coincidências, correlações entre a rota de migração e algum parâmetro magnético. Isso sempre é muito interessante de se observar, né? Quem estuda o comportamento animal e os mecanismos de orientação é uma área da biologia chamada etologia. E a etologia, ela é multidisciplinar, né? Ele usa conhecimentos de várias áreas, em particular da física e da química, né? Então, os físicos sempre são bem-vindos, né, nos estudos da etologia. É bem interessante, né? Bom, existem dois tipos de comportamento animal. Uma é a migração, né? E eu estou falando agora do deslocamento, do movimento animal. A migração, que são deslocamentos em longas distâncias, e aqui estamos falando de longas distâncias comparado ao tamanho do animal. Né? Então, por exemplo, uma formiga andar 1 quilômetro é uma longa distância para ela. Então, a gente fala de uma migração, nesse caso. E homing, né? É outro tipo de comportamento, embora homing é a palavra em inglês, em português, me desculpem, não sei como traduzir essa palavra. Eu chamo, às vezes, de a volta para casa, né? Que eu retorno ao ninho, e são deslocamentos curtos, né? Que quando o animal sai no entorno do local que ele mora, que ele vive, procura alimento ou alguma outra necessidade dele, e aí ele precisa saber como voltar para sua casa, né? E é o caso por exemplo, dos caçadores, né? Você tem um lobo, um cachorro, você também sai na área para caçar e ele precisa pegar a presa e voltar até o lugar onde a moradia dele, né? Bom, é como que escrevi aqui, em qualquer dos dois, tanto migração quanto homing, o mecanismo de orientação é complexo. O mecanismo de orientação complexo são usados para poder atingir o ponto final na jornada da viagem. Então, que sentidos usam? Obviamente, visão, olfato, audição,
Mas também temos campos elétricos, temos campos magnéticos e temos campo gravitacional. Todos eles, essas fontes de informação são usadas pelo animal. Ok? Então, quais são as principais referências que o animal vai usar na sua orientação espacial? A primeira, tá, e essa não tem, é imbatível, é a posição do Sol no céu. Esse é imbatível. A segunda, se estiver nublado, tá, ele vai usar a polarização da luz solar no céu. A maioria dos animais consegue enxergar a polarização da luz. Os insetos, então, são imbatíveis nisso. Mas, se ele não enxergar a polarização da luz, ainda tem o campo geomagnético. Então, é nessa ordem que existe. Se eu tiver um animal e tiver todas essas fontes de informação ao mesmo tempo, ele vai escolher a posição do Sol. Isso daí não existe dúvida sobre isso. Mas, quando você, por exemplo, de escuro ou muito nublado, aí ele prefere usar a direção do campo geomagnético. Tá? Então, várias espécies têm comportamento migratório. E, pois, que interessante esse fenômeno. Deixa eu mostrar alguns exemplos. E um animal, na tarefa de procurar alimento, de volta para casa, no homing, sempre tem que ter uma forma de se orientar no ambiente para saber qual caminho se ir na volta, né? Então, esse é um exemplo aqui. Cataglyphis fortis, uma formiga, formiga do deserto, tá? E aqui um exemplo do que ela faz quando sai para procurar alimento, né? Aqui temos duas rotas bem definidas. O ninho está aqui. Aí, a formiga escoteira, que é a formiga que sai para procurar alimento, ela não vai pegar o alimento. Ela só vai procurar onde está a fonte de alimento e vai voltar para o ninho para comunicar às amigas. Aí as amigas saem todas, fazem aquela trilha que todo mundo vê, né? E elas pegam o alimento de volta. Aí o que ela faz? A escoteira sai andando aleatoriamente. Aqui, ó, vem o caminho dela, né? Aleatoriamente ela sai. E aqui ela encontra o alimento. O que se espera de uma formiga? Ah, ela vai voltar pelo caminho que foi, né? Porque vai marcando a trilha. Não, a escoteira não faz isso. A escoteira não marca a trilha. Primeiro, porque a substância química usada para marcar trilha evapora. Então, temporalmente, isso não adianta. Então, a formiga escoteira precisa de outros mecanismos para poder saber como voltar ao ninho. O mais incrível é que essas formigas do deserto, elas voltam em linha reta. Vejam, ela saiu aqui, piriri, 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 quando achou o alimento, ela voltou nessa trajetória preta. E ele conseguiu voltar para o ninho. Os etólogos dizem que a formiga faz isso porque ela sabe somar vetores. Tá? Conforme ela vai se movimentando aqui, a cada ponto, ele vai... Não a cada ponto, de tempos em tempos, ele confere qual é o vetor resultante no deslocamento dele. O vetor resultante sempre vai apontar para o ponto de origem. Né? Ele vai somando sempre com respeito ao ponto de origem. Então, ele sabe a direção da volta porque ele vai somando os vetores. Né? Esse mecanismo é conhecido como path integration, ou integração de caminho. Okay? Por isso, quando ele chega no ponto onde encontra o alimento, ele sabe, através da integração de caminho, tá? Essa soma vetorial, ele sabe qual a direção que ele tem que andar para voltar ao ninho. Né? Claro, isso é uma coisa, saber qual a direção. Mas para determinar essa direção, ele precisa de outros mecanismos. E já foi mostrado também que essa formiga do deserto, da Cataglyphis, ela também usa mapeamento magnético para saber exatamente, sim, ele ia sair a direção. Agora, como localizar essa direção no espaço, ele usa outras fontes de informação, e nesse caso é o campo geomagnético. Né? Mas é muito interessante isso, de que ele vai voltar em linha reta. Cachorros também conseguem fazer isso, né? Embora não seja um path integration, mas ele sabe como voltar ao ponto de origem sem voltar pelo caminho original. Bom, para fazer um estudo de orientação, né, na verdade, precisa usar vários indivíduos. Não adianta usar só um. Okay? E aí o que a gente mede é o ângulo de orientação tomado durante o início da jornada e tudo com respeito a um eixo. Né? E geralmente esse eixo é o eixo norte-sul magnético. Então, para isso a gente usa uma bússola, né? A gente não usa o norte-sul geográfico, ok? Mas lembrem disso aqui, o problema agora, nesses estudos a gente precisa de estatística.
Por isso que quando no laboratório me pedem para mostrar, ah, mostra aí a formiga se orientando magneticamente. Não adianta. Então, se eu botar uma formiga, ela vai seguir o caminho que ela quer. A gente consegue ver estatisticamente o efeito do campo magnético, tá? Após umas 50 formigas, mas eu tenho que fazer um tratamento matemático para conseguir ver o efeito. Né? Assim, a olho nu, você não consegue ver. Diferente das bactérias, que vocês veem. Quando a gente botou um campo, elas nadam seguindo o campo. As bactérias. A formiga não faz isso. Né? Então, é preciso fazer análises estatísticas para conseguir Professor, ver o efeito. Professor, temos uma mão levantada aqui. Pauline. Pauline, vou botar ela aqui para poder falar. Se ela quiser, a gente faz a pergunta por voz. Ok. Não fez. É, não sei se ela clicou sem querer. Pauline, se quiser, pode falar. Oi, Pauline. Pode falar. Desculpa. Foi sem querer, então, a mãozinha? Acho que foi, foi professor. Sim. Foi tudo bem. Tudo sem bem. Problemas. Isso também aconteceu comigo numa palestra, num seminário da minha coordenação. Eu apertei sem querer a mão e todo mundo perguntou: o que você quer perguntar? Eu não sabia o que queria perguntar. Eu só apertei sem querer. Acontece, tudo bem. Bom, vamos continuar então. Um exemplo desses estudos do ângulo é esse daqui, quando os etólogos estudam, os ornitólogos, estudam a orientação de pássaros migratórios. Né? Eles prendem eles em gaiolas e essa gaiola é conectada a um funil e esse funil tem nas paredes da carbono. Então, o pássaro, na época da migração, ele quer voar numa direção fixa. É uma necessidade muito grande que ele tem. Então, quando ele sai da gaiola e cai no funil, ele imediatamente anda na parede, tá? E aí ficam marcadas as patinhas dele, né? Na direção que ele quer sair para voar. Esse esquema é conhecido como funil de Enlin, né? E ele é tradicional nesses estudos de orientação de pássaros. Né? Bom. Débora Pereira, professor, tem uma pergunta aqui. Falou: os nossos ancestrais nômades se orientavam pelo campo também? Essa é uma bela pergunta. Eu nunca vi ninguém estudar isso, nem também se questionar sobre isso. Mas é uma bela pergunta. A questão é que a gente precisaria da rota migratória exata para poder dizer se existe alguma correlação com o campo. Né? Então, é uma bela pergunta, mas não tenho uma resposta, né, agora. Pode ser que sim, tá? Mas isso eu não saberia te responder, não. Bom, uma vez que vocês têm o conjunto de dados, que no caso é um conjunto de ângulos, a estatística que a gente faz não é a estatística tradicional. A gente precisa fazer uma estatística circular. Tá? E por que que é uma estatística diferente? Por que não é que a gente aprende corriqueiramente? Então é o seguinte, tá? O ângulo não é um número qualquer. Ele corresponde com uma variável intervalar, cuja característica é que não tem um zero bem definido. Ou seja, né? Aqui, no início desse círculo, eu defino zero. Só que na volta, eu volto para o mesmo ponto, que é o zero, mas agora ele vale 2π. Se eu der outra volta, eu volto para o mesmo ponto, mas o valor dele agora é 4π. Então, um mesmo ponto tem assignados diferentes valores, um número infinito de valores. Diferente de uma régua, tá? Onde o zero é bem definido, e nessa posição nunca vai ter outro valor. O zero é zero, né? Pois é um zero, nessa linha reta. No círculo não acontece isso, e por isso que a estatística tradicional não funciona. Um exemplo é esse daqui, ó. Tem esses quatro valores, que são 10, 15 graus, 350 e 300, se não estou vendo aqui, temos alguma coisa, tá? Esses quatro valores. Se eu fizer um valor médio, eu espero que esteja aqui, né? No zero. Mas se vocês fazem a estatística tradicional, o valor médio vai dar 180 graus. Aí não faz sentido. Por isso que não dá para fazer estatística tradicional com ângulos. Você tem que fazer outro procedimento. Bom, como que a gente resolve isso? Simples. A gente considera cada ângulo como se fosse uma variável bidimensional, né? Ele é um vetor posicionado num círculo unitário. Então, o que eu posso trabalhar sobre o ângulo são as projeções, né? E as projeções, elas estão sobre retas que têm um zero bem definido. Então, aqui, nesse esquema, cada ângulo teta
eles têm associadas duas coordenadas, que são o cosseno e o seno, né? Então, eu posso fazer a estatística tradicional no conjunto de cossenos e senos. Então, quando tem um conjunto de ângulos de θ1 até θn, né, eu automaticamente tenho dois conjuntos, conjunto dos cossenos e conjunto dos senos. E com eles eu posso calcular o ângulo médio, né? Como? Calculando o valor médio do cosseno e do seno. Eu faço a média desses aqui, e a partir deles eu defino dois parâmetros. Lembrem, aqui é bidimensional, então não tem jeito. Vou ficar com dois parâmetros. Tem alguma pergunta, Laís? Matheus? Acho que foi sem querer de novo. Botou a mãozinha aí, eu botei para poder falar a voz, para facilitar, mas sem problemas. Laís, qualquer coisa depois, pergunta. Tudo bem. Então, lembrem, como o ângulo, estamos pensando ela numa variável bidimensional, então, a partir dos valores médios do x e do y, o seno e cosseno, eu calculo dois parâmetros. Um é o eje, que é o comprimento do vetor médio, tá? Então, ele vem com a raiz quadrada de x² menos y². Lembrando, x e y são os valores médios do seno e cosseno. E o ângulo médio vai ser calculado a partir da tangente, tá? Se eu dividir y com x, os valores médios, eu associo a ele a tangente do ângulo médio. Então, a arcotangente vai me dar o ângulo médio. Esse parâmetro eje, ele é importante porque ele vai me definir que tão concentrados estão os ângulos em volta de um valor médio. Okay? Se eles estiverem muito espalhados, tá? Esse eje é próximo do zero. Se os ângulos estão muito concentrados em volta de uma direção fixa, esse eje é perto do 1. Então, o eje me mede a concentração dos valores, tá? Em volta de uma direção fixa. Okay? Então, quando eles estão espalhados no círculo, tá? O eje é quase zero. Aí, o ângulo médio não tem sentido. Não tem sentido nenhum. Quando o eje é perto do 1, o ângulo médio faz muito sentido e representa uma direção média de orientação. Okay? Bom, nesse caso daqui, a gente fez uma estatística pensando que todo mundo vai se mexer seguindo um ângulo médio. Tá? A gente chama essa de estatística vetorial. Mas acontece que nem sempre é assim. Às vezes, o animal vai se mexer ou vai se movimentar seguindo um eixo, podendo pegar qualquer uma das direções. Que é o que acontece, por exemplo, com o corpo das vacas. Tá? Ele orienta o corpo, mas a cabeça não necessariamente está apontada para o norte. Ele pode apontar a cabeça para o norte ou para o sul. O importante é o corpo estar sobre o eixo norte-sul. Então, nesse caso, a gente usa o que a gente chama de uma estatística axial. Tá? Deixa de ser vetorial. E, nesse caso, a solução é simples. A gente tem que duplicar o ângulo. Né? E duplicando o ângulo, então, a gente faz o seguinte. Se o ângulo passar, se eu duplicar, o ângulo ultrapassa 360 graus, tá? A gente fica com o ângulo que estava. Se não passar dos 160 graus, a gente fica com esse ângulo novo. Okay? Essa é a ideia. E aí faço outras estatísticas. Com isso, a gente transforma a estatística axial para uma vetorial. Okay? Só que a interpretação vai ser não sobre a direção fixa, e sim sobre um eixo fixo. A interpretação é diferente. Mas dá igual. Você pode me perguntar, mas que software faz isso? Você faz na mão? Dá para fazer na mão. Dá para fazer algum programa que faça isso. Mas tem programas específicos para estatística circular. Por exemplo, o Excel tem um plugin que faz estatística. E quando vocês pagam esse plugin, ele inclui um de estatística circular. Não é ruim, ele é bom já usei uma vez. Né? Mas tem um programa muito bom que faz estatística circular, que é o Oriana. Oriana, tem Oriana 1, que é o antigo, tem Oriana 2. Tá? Eu acho que está no Oriana 3 agora. Estatística específico para estatística circular. Okay? Enfim, mas tem outros programas também, não só o Oriana. Então, esses são os histogramas circulares, onde aqui cada barra representa um conjunto de ângulos dentro do intervalo, né? E essa linha aqui é o ângulo médio. Esse é um caso de orientação vetorial, estatística vetorial. Aqui um caso de estatística axial, onde a gente vê que os pontinhos experimentais estão distribuídos em volta de um eixo. Né? Um eixo de orientação. Então, axial vetorial. Bom, como já falamos antes, então, quando falamos do campo geomagnético, a linha do campo igual a intensidade, igual a declinação, igual a inclinação,
Serve como referência e orientação em longas distâncias. Também podem servir como fonte de orientação local, né? Então, todas essas linhas, todos esses parâmetros podem ser usados com um animal como fonte de informação de orientação. Bom, todos os experimentos de orientação, no caso de orientação magnética, têm mostrado dois tipos de mecanismos. Um é o compasso magnético de polaridade. Nesse caso, funciona como uma bússola, né? O animal vai detectar a componente horizontal do campo, tá? E vai usar ela para detectar o eixo norte-sul magnético e usar ele como referência. E tem o compasso magnético de inclinação. Nesse caso, o animal ele não é sensível somente à componente horizontal. Ele também é sensível à componente vertical do campo magnético. E, na verdade, quem manda nessa orientação é a componente vertical. Se vocês mudam a orientação à componente vertical, ele muda, tá, o sentido de movimento. Ele para de se mexer, sei lá, está se mexendo num eixo de 10 graus, ele passa a se mexer no sentido contrário. Okay? Se vocês mudam a componente ou vertical, sem mexer na componente horizontal. Essa é a diferença com o compasso de inclinação. Então, são dois compassos diferentes. No compasso de polaridade, ele não, tá, é sensível à componente vertical. Vocês podem mexer na componente vertical, que o animal não responde. Né? Isso mesmo quer dizer que se eu mudo de inclinação, no compasso de polaridade, o animal responde. Se eu mudo a inclinação, tá, no segundo compasso, ele responde, mas ele não responde à inclinação. Então, vamos começar falando com os pássaros. Esse é o conjunto de animais mais estudado. E isso acontece porque quem começou esses estudos, que são os principais pesquisadores na área, são ornitólogos. Né? Então, e também porque um dos fenômenos que mais chamou a atenção nesse aspecto da orientação magnética foi a migração de pássaros. Né? Então, os ornitólogos começaram esses estudos e aí... eles ampliaram bastante, tá, o número de espécies estudadas, já que eles tinham essas ferramentas à disposição. Então, aqui temos um exemplo do funil de Henle. Tá? O bichinho sai e ele anda sobre um papel com carbono. Tá? Ele deixa as marquinhas, as patinhas dele, um papelzinho. E aqui temos um camarada, né, com um laboratório no ambiente e aqui as bobinas gerando um campo magnético. Okay? E aqui os funis de Henle com os passarinhos. Bom, os pássaros migratórios, eles usam um compasso de inclinação. Parece importantíssima, tá, a componente vertical do campo. E esse compasso de inclinação não distingue a direção norte-sul. A diferença é que ele manda a informação de para onde está o equador, tá, geográfico, e para onde estão os polos. É isso que interessa para o pássaro migratório, tá? Porque ele precisa saber onde estão as regiões mais quentes, mais frias, na mudança de estação. Ele precisa saber para onde está o Equador, que é mais quente, e para onde estão os polos, que é mais frio. É isso que ele precisa saber, né? Então, o que o pássaro vai detectar, então, é esse ângulo daqui, né? E vejam, no hemisfério sul, tá? Esse ângulo aqui aponta no sentido do Equador, enquanto que no hemisfério norte, esse ângulo daqui, entre a gravidade e o campo magnético, aponta para o polo. Né? Então, o pássaro sabe distinguir a direção do Equador e do polo dependendo do hemisfério. E é isso que faz ele, então, migrar na direção certa. Né? Saber para onde que ele tem que ir, né, para atingir as regiões com melhor temperatura. Né? E, bom, isso é indiscutível, o componente, o compasso de inclinação nos pássaros. E vários experimentos com passos migratórios mostraram que esse compasso de inclinação depende de luz. Né? Então, aqui temos um exemplo. Se eu treino o meu pássaro com 5 dias, eu observo uma orientação vetorial, mas se a gente faz um treinamento no pássaro de um dia só, a orientação fica axial. Agora, isso aqui é com luz ambiente. Se a gente iluminar com luz na região do azul, violeta azul, ele mantém a orientação. Tá? Estatisticamente, essas duas orientações são iguais, semelhantes. Mas, se a gente iluminar com luz amarela ou vermelha, ele passa a voar em uma direção diferente. Okay? Igual aqui, ó. Com um dia de treinamento, se eu iluminar com luz branca, luz ambiente, e com luz azul, ele continua se mexendo na mesma direção.
Mas quando a gente muda para luz amarela ou vermelha, o pássaro muda sua orientação. Okay? Então, essa é uma das características do compasso de inclinação, o fato de que essa orientação depende fortemente de luz entre o violeta, azul e verde. Quando passa do verde para o amarelo, o vermelho, ele perde completamente a orientação. Ele começa a voar em uma direção diferente. Outra coisa interessante... Professor, Pietro Dias perguntando, tem pesquisas nessa área sobre migração de animais marinhos? Tem, a gente vai falar daqui a pouco. Tá, tem sim. Então, vamos lá. Embora tem de animais marinhos, mas ainda falta. Tá? E tem muitas fontes de dados de migração de animais marinhos, que seria interessante analisar nesse aspecto da magnetorrecepção. Tem alguns, claro, tem alguns estudos. Lembre novamente que não tem muito grupo de pesquisa nessa área e sempre é interessante quando começa a aumentar o número de casos, né? Mas eu vou falar agora para vocês alguns. Então, outra coisa interessante é que a detecção do campo magnético nos pássaros é feita nos olhos, ok? Inicialmente, se achou que tinha uma lateralização, ou seja, que isso só acontecia no lado direito. No lado esquerdo, não. Né? Está aqui nesse gráfico. Aqui o pássaro está com os dois olhos abertos. Aqui ele está somente com o olho esquerdo aberto, né? Eles tamparam o olho direito. Aqui, vejam, ele fica desorientado, ele voa em qualquer direção. Aqui ele está com o olho direito aberto, né? E o olho esquerdo tampado, e aí ele continua voando como voava quando estava com dois olhinhos, né? E aqui ele está com o olho direito aberto e eles invertiram a componente vertical. Como um compasso de inclinação, ele começa a voar na direção contrária. Ok? Então, esses primeiros estudos mostraram que havia uma lateralização, mas depois se observou que não é regra, né? Isso acontece com alguns pássaros, com outros não. Tá? Às vezes eles detectam com o olho direito, às vezes eles detectam com o olho esquerdo, às vezes eles detectam com os dois. Mas o importante é saber que o sensor está nos olhos, tá? No olho do pássaro. Bom, os peixes são um caso à parte, tá? Um dos primeiros peixes que chamou a atenção é o tubarão. Por quê? Porque ele é eletrosensor. Tá? O tubarão ele tem um sensor elétrico no focinho, que é a ampola de Lorenzini. Então, ele é capaz de sentir campos elétricos. E uma vez que ele sente campos elétricos, então, imediatamente, ele é capaz de sentir campos magnéticos. Né? Então, isso já está mostrado que um tubarão é sensível a anomalias magnéticas locais. E ele é capaz de seguir o campo, a orientação do campo geomagnético também, tá? Mudanças sutis do campo magnético fazem que o tubarão mude sua orientação. O sensor dele, então, está aqui, tá no focinho. Esses buraquinhos todos correspondem com o órgão elétrico do tubarão, tá? A ampola de Lorenzini. E o mecanismo de orientação dele é simplesmente indução eletromagnética. Outros peixes que foram estudados, e aí sim, peixes migratórios, são a truta e o salmão. O salmão, porque todo mundo fica maravilhado com essa volta do salmão para o lugar de desova, tá? Não interessa onde que ele estiver, ele vai subir rio acima, né? Até voltar ao lago onde ele nasceu. Então, esse fenômeno sempre chamou a atenção e por isso que ele é um dos peixes que tem sido mais estudados com respeito à orientação magnética. E a outra, o salmão também, que ele faz movimentos migratórios de longa distância. Então, experimentos usando tanques de água com bobinas gerando campos magnéticos locais têm mostrado que eles realmente usam o campo magnético para se orientar. E se sabe que o sensor magnético nos peixes, e no caso da truta e do salmão, está localizado aqui na narina. Tá? Na narina, perto tem um nervo, que é um nervo olfatório, que está ligado ao nervo trigêmeo. Então, a detecção toda é feita nessa região, no nervo trigêmeo. O local exato não se sabe onde que é, mas tudo aponta a essa região daqui, do focinho. Tá? E não é por órgão elétrico como o faz o tubarão. Né? Inicialmente, se acredita que os peixes, eles fazem essa detecção usando partículas magnéticas. Mas isso daí ainda está em discussão, isso não é completamente comprovado, ok? Uma coisa interessante é que se a gente pega, compra um salmão, corta o focinho,
larga na geladeira, é, dissolvido ele em hipoclorito de sódio, fede pra caraca, e bota um ímã, após uma semana aparece um ponto preto do lado do ímã, tá? E se vocês analisam esse ponto preto, ele é magnético. Ou seja, existe material magnético nessa região do focinho, né, do salmão. Ah, mas, como falei, ainda não foi possível encontrar o sensor magnético nessa região. Então, ainda está na área da hipótese de que esse seja o mecanismo, o uso de partículas magnéticas. Bom, uma outra coisa interessante é que é possível usar ímãs para aumentar o número de espécies que podem ser pescadas com rede. Então, esse trabalho foi publicado na Checoslováquia, tá? Aqui eles botaram redes e botaram ímãs e eles foram quantificar a quantidade de peixe capturada. Aqui eles botaram, nesse gráfico, por exemplo, eles têm um controle, que é a rede normal, aqui o ímã na posição norte e aqui o ímã na posição sul, né, mudaram as polaridades, e eles veem que quando eles botam o ímã, a quantidade de peixe aumenta, capturada, né? E não tem muita diferença com o polo norte ou polo sul. Tem muita diferença, mas a quantidade aumenta. E aqui eles separam por espécies, né? Então, esse experimento aqui foi feito, acho que lá pelos anos 2000, na Europa. Houve um pessoal da Universidade de Pernambuco que fez a reprodução. Ele não sabia esse trabalho, né? Alô, professor. Travou por aí, aqui deu uma travadinha agora. Não estou te ouvindo. Para você está ouvindo normal? Travou? Minuto aqui. Agora você está só sem voz, professor, mas voltou. Deu uma travada de uns 20 segundos. Ficou sem nenhum. Eu voltei agora, eu aparentemente Voltou. eu caí. É, já resolveu. Voltou para todo mundo aí? Voltou, né? Beleza. Então, me diga uma coisa, vocês escutaram a parte do peixe, da Universidade de Pernambuco, alguma coisa assim? Matheus? Falaram, você falou sobre a parte do ímã, que pescava mais. Um pouquinho depois disso, você iniciou e aí realmente travou para mim. Não sei quando travou para cada um. Ficou uns 20 segundos travado. Não foi muito Então, tempo, não. Foi a partir daqui que estava falando esse gráfico, né? Exatamente, isso aí. Então, vou repetir aqui. Então, com os ímãs, como vocês podem ver nesse gráfico, tá? Quando vocês fazem a captura com rede sem ímã, vocês têm essa quantidade, mas quando vocês botam os ímãs, a quantidade de peixe aumenta, ok? E aqui eles separam por espécie, né? Vocês veem que não tem muita diferença estatística de um para outro quando muda a polaridade do ímã, então. Importante o ímã. E esse experimento aqui, um estudo similar foi feito na Universidade Federal de Pernambuco, tá? O doutor que fez doutorado de um camarada, o Carlos, ele observou o mesmo usando covos, tá? O covo é uma trampa para peixes, que eles usam muito em Pernambuco, que é como se fosse um funil, e o peixe entra pela boca do funil e não consegue sair, voltar. E ele teve a ideia de botar um ímã, tá? Pegou uma caixa de som, pegou aquele ímã e botou lá atrás. E, claro, botou também os controles. E ele observou o mesmo, houve um aumento muito grande do número de peixes capturados, tá? A variedade de espécies capturadas também aumentou muito com os ímãs. E um efeito colateral disso é que também apareceu muito tubarão, né? E o que a gente discutia é que o tubarão deve ter aparecido atrás dos peixes, né? E não pelo magnetismo. É o que a gente acredita, porque a quantidade de espécies aumentou muito, muito, muito. E o bacana, que ele me contava, é que ele fez um contato com os pescadores, né? Pediu para botar os ímãs e fazer o teste. Os pescadores, amigos, aí, ajudaram ele. Mas no final da experiência pediram que ele deixasse o Siemens, porque pô, tinha aumentado muito a quantidade de peixe. Caramba. Então, é uma coisa bem interessante. Infelizmente, ele não publicou até hoje esses resultados, mas são resultados interessantíssimos. Se vocês me perguntarem, mas por que que o peixe vai para o ímã? Não faço nem ideia, né? Mas é interessante ver que os peixes respondem
né, essa anomalia de campo magnético. A anomalia no sentido que você tem um campo não uniforme pontualmente, local, né? Nesse caso, na trampa, no covo. Enfim. Também tem sido estudado as baleias, né? Mas ninguém botou uma baleia no laboratório, nem ninguém botou uma baleia, né? É um ímã na cabeça da baleia, não, nada disso. É, o que interessa é o fenômeno do encalhe das baleias, né? É, vou pular essa parte. Ah, não. O fenômeno do encalhe, que é o seguinte: a gente já sabe que de tempos em tempos baleias perdem a rota de movimento, a rota migratória, e vão parar em lugares onde eles não podem sair, não conseguem sair. Então, vários estudos têm mostrado uma correlação entre as tormentas geomagnéticas e a perda ou a presença de anomalias magnéticas locais e tá, a perda de orientação da baleia. E, obviamente, isso daí é uma correlação, não quer dizer que necessariamente a baleia está sendo influenciada pelo campo magnético, mas a correlação é muito forte, de que quando aparece uma tormenta geomagnética muito intensa, a baleia se perde completamente, vai parar nas praias onde ele não consegue sair. Uma coisa interessante é que no fundo do mar existem pistas de orientação, né, também, que são as anomalias do fundo do mar. E elas criam uma avenida, vamos dizer assim, né, de movimento, porque eles formam esse quadriculado aqui. Né? Também as baleias podem se orientar seguindo essas linhas, e se houver uma fonte externa muito intensa, variando rapidamente, ele pode se desorientar. O outro caso interessante também de animais marinhos são as tartarugas, né? Porque as tartarugas, elas também fazem nados migratórios, eles nadam para lugares muito longe quando nascem, mas depois elas voltam já adultas para desovar no lugar que elas nasceram. Né? Então, ela tem que ser onde, seja que ela estiver, ela tem que voltar para o mesmo lugar. Então, as pessoas têm estudado, na verdade, as tartaruguinhas, as recém-nascidas, né? Eles prendem a tartaruga num aquário, aí eles botam ela para nadar, presa, né? E ela, desse jeito eles conseguem ver para onde que ela quer nadar. Ok? Que jeito. E aí eles conseguem botar nesses estudos diferentes fontes de informação para a tartaruguinha. E uma das coisas que tem sido observada é que esses animais já nascem com um mapa magnético na cabeça, o que é surpreendente. E esse aqui é um dos exemplos mais bacanas de todos. É um experimento que foi feito aqui na Flórida. Eles pegaram várias tartaruguinhas, tá? Filhotinhos, e botaram para nadar, só que eles começaram a simular as coordenadas magnéticas de diferentes lugares aqui no Atlântico Norte. O que tem interessante aqui, tem a corrente de giro. Então, na corrente de giro, a tartaruga precisa nadar na direção certa para não ser sugada, tá? Nessa linha daqui, que vai parar no Ártico. Se ela for para o Ártico, infelizmente ela vai morrer. Então, ela tem que nadar, fazer força para nadar, tá? No sentido certo da corrente, e ele poder voltar para a praia onde é mais apropriada para ela viver, né? Na corrente de giro. E o que acontece? Bom, quando eles botaram as coordenadas aqui da Flórida, ele nada em média nesse sentido, então tudo bem, ele vai seguir mais ou menos a corrente, mas observem quando eles reproduzem essas coordenadas magnéticas aqui no laboratório, ela começa a nadar no sentido apropriado da corrente. E quando eles botam esse ponto daqui, a tartaruga volta a nadar no sentido da corrente. E não estou falando da tartaruga adulta, experiência, com experiência de nado. Não. Estou falando de filhotinhos. O filhotinho sabe para onde nadar. Ele tem essa informação na cabeça. Essa questão do mapa magnético é muito interessante, porque isso está no cérebro do animal. Tá? E ele correlaciona o local geográfico com as coordenadas magnéticas. Você pode dizer, ah, mas isso é uma tartaruguinha, né? Não tem outro animal que faça isso. Lagosta faz também. Tá? Lagosta também faz isso. E tem uma variedade de animais que usa mapa magnético. Parece que os cachorros também usam mapa magnético, né? Bom, aqui é o que a gente falou, das tartaruguinhas. Outros exemplos de mamíferos. Bom, em princípio, mamíferos não é tão simples de estudar. Então, você tem que escolher mamíferos que você possa botar no laboratório, né?
E os dois exemplos clássicos são as toperas, né, porque são pequenininhas e tem muito laboratório que estuda a topera. Né? A topera ela é cega, então ela faz ninhos subterrâneos. Então, é o comportamento que é estudado, é a geometria do ninho. E, por incrível que pareça, a geometria do ninho subterrâneo tem orientação magnética. Tá? Lembra que a maioria deles é cego. Ele tem olhinho, mas esse olhinho só responde à intensidade de luz. Ele não forma imagem. Então, ele dentro do ninho subterrâneo, a orientação das cavernas é magnética. E o outro animal estudado, o hamster, né? Um mamífero assim pequenininho, dá para estudar. Ele também mostra a orientação. Tá? Ele consegue aprender pistas magnéticas. Okay? Então, se um rato faz isso, por que um ser humano poderia? Enfim. O outro grupo bastante estudado são os insetos. Né? E, como falei, fenômenos de larga escala sempre chamam a atenção. Um deles é a migração das borboletas monarca. Né? A borboleta monarca ela faz uma migração que sai do norte do Canadá, mais ou menos, tem duas linhas de migração, essa que vem do Canadá e essa que vem aqui do norte dos Estados Unidos, né? Ela vem desse sentido e vem essa aqui também, e ambas linhas vão parar no centro do México, tá? Nas montanhas de Angangueo, no lugar. Se vocês tiverem a oportunidade alguma vez de ir durante a migração, que na época de dezembro, janeiro, é lindo. Lindo, você vê aquelas árvores cheias de cachos de borboletas, são maravilhosas. Né? O que ia falar? Bom, mas o que tem de interessante aqui? O mais interessante é que essas borboletas, elas começam a nadar, a voar, no outono, nos Estados Unidos, porque lá vai chegar o inverno, e elas vão descer para o México na temperatura mais amena, né? Elas não vão para qualquer lugar do México porque elas precisam ficar paradas numa árvore específica, né? E não é qualquer árvore, é um tipo de pinho que tem nesses bosques no México. O interessante é que aquelas que começam a migração não são aquelas que vão voltar para o lugar original. Tá? A que sai, no meio vai se reproduzir, as filhas vão chegar no México, né? Essas filhas vão ficar adultas, vão se reproduzir, e depois a nova geração vai voltar. Então, a questão é como demônios a neta sabe a rota migratória, se ela nunca fez. Mas ela sabe, ela volta. E, atualmente, sabemos que as borboletas monarca fazem isso, ou melhor, elas são capazes de sentir o campo magnético e se orientar magneticamente usando um compasso de inclinação. É o que elas fazem. Então, por exemplo, aqui vocês veem a borboleta normal voando, ela voa para o sul aqui, mas se vocês mudam a inclinação, como está escrito aqui, uma mudança de sentido de inclinação magnética, ela começa a voar no sentido contrário, que é o característico da inclinação. E aí eles mostram também que se a gente iluminar com luz monocromática, acontece o mesmo que os passos migratórios. Ou seja, a borboleta ela tem um compasso de inclinação dependente de luz. É a borboleta monarca. E esses caras que fizeram esse estudo, do Nature Communications, eles propõem que o sensor está na antena da borboleta. Bom, o outro grupo também muito estudado são as abelhas, Apis mellifera. Por conta dos comportamentos dela, ela é fantástica, né? Só para ter um insight aqui, as abelhas são insetos sociais, assim como as formigas, assim como os cupins, e todo está dividido em castas, né, as tarefas. Então, é importante que quem sai para procurar alimentos são as escoteiras, que tinha falado isso nas formigas, nas cataglifes, né? Bom, a questão nas abelhas é, a abelhinha sai do ninho, vai procurar alimento e ela tem que voltar para o ninho e informar as companheiras, tá, onde está o alimento. Se a grande questão é essa. Como que ela faz isso? Ah, bom, ela faz atrás de uma dança. Tá? Ela vai voltar e faz dois tipos de dança. Ela faz uma dança circular e uma dança em oito. A dança em oito é o que a gente conhece como Waggle Dance. E atrás estão vendo a Lola, ela está se acomodando, tá, na cama, feliz da vida.
Então, esse, quem descobriu isso foi o etólogo Carbon Frisch. Ele ganhou o prêmio Nobel por esses estudos em abelhas. Tá? Ele descobriu essa dança. É, e aqui está, tá? A dança em círculos e a dança em oito. Bom, é o Wiggle Dance. É, e qual a importância dessa dança? Com essas danças, ele consegue dizer para as outras abelhas onde está, a que distância está o alimento e qual a direção que ela tem que voar para encontrar o alimento. Então, se estiver muito perto, não precisa dar a direção. Tá? É só dizer que distância está. As amigas se viram para encontrar esse alimento. Já se estiver muito longe, acima de 50 metros, aí ele tem que dizer para onde voar. Então, o ângulo ele vai ser medido na horizontal com respeito ao sol. Né? Saiu do ninho, ele vê o sol, já tem um ângulo, uma linha de referência. Mas quando está dentro do ninho, tá? Seja um ninho natural, ou seja, aquela caixa de apiário, tanto faz, tá? Todos os favos são verticais dentro do ninho. Então, ela tem que ser uma referência interna. Bom, a referência interna é a gravidade, é a vertical. Então, ela tem que virar para, na vertical, ele informar um ângulo na horizontal. Então, como ele faz isso? Essa inclinação daqui. Essa inclinação daqui que vai dizer para elas, tá? Do 8, qual é esse ângulo? Né? Então, está aqui, ó. Vocês têm esse ângulo, a fonte de alimento está desse lado. Esse ângulo vai ser transmitido aqui, na dança vertical. Acontece que a transmissão dessa informação não é precisa, não é 100%. Ah, a velha passou a informação exata. Não. Existe um erro sistemático nessa informação. E os alunos do Carbon Frisch, eles descobriram que a culpa desse erro são as flutuações do campo geomagnético. Né? Se vocês eliminam localmente o campo magnético, o ângulo transmitido pela dança em oito, ela fica exatamente igual ao ângulo externo, ângulo horizontal. Então, quem atrapalha ela é o campo magnético. E aí, então, a questão, a pessoa começa a se questionar se as abelhas seriam sensíveis a campos magnéticos e se elas usariam isso na sua orientação espacial. Bom, vários experimentos têm mostrado que sim, vocês podem treinar uma abelha para sentir uma anomalia magnética e aí ela começa a voar para esse local sempre procurando alimento. E os pesquisadores todos têm proposto que o sensor do campo magnético na abelha está no abdômen, na barriguinha dela, ok? Esse local aqui. Embora ainda não foi achado onde está, mas todo mundo diz isso, essa proposta. O outro conjunto de insetos que tem sido muito estudado são as formigas, e esse é nosso modelo de estudo no CBPF, né? A gente tem estudado por bastante tempo a Pachycondria marginata, embora seja uma formiga muito difícil, muito chata, porque ela não é fácil de manter em laboratório. É mais fácil manter Solenopsis, que é formiga de fogo. Mas na Pachycondyla, o que ela tem interessante é que ela é migratória. E a gente mostrou, usando os dados da tese de doutorado da doutora Inara Leal, com os dados que ela coletou, a gente mostrou que ela faz migrações que são orientadas com o campo magnético na época que não chove. Durante a época chuvosa, as migrações são aleatórias. Mas durante a época seca, a formiga escolhe migrar seguindo o campo magnético. Né? Então, esse é um exemplo aqui. Vejam que as migrações são muito longas. Uma Pachycondyla, a formiga, tem um tamanho de 1 centímetro, ela é grande, né? Mas ela consegue se mexer mais de 10 metros. Por isso que a gente fala que isso é migração, né? São longas distâncias. O outro modelo que a gente usa é a Solenopsis, aí ela é bem mais fácil de manter no laboratório. Tá? Ela, a gente consegue manter em ninhos por 3, 4 meses, um tempo suficiente para fazer bastantes experimentos. A gente já mostrou que elas sentem mudanças do campo magnético, né? Na componente horizontal, e elas mudam a preferência de deslocamento, a direção de deslocamento, quando a gente muda a componente horizontal. E a gente está trabalhando agora nelas para saber se elas terem um compasso de inclinação dependente de luz. Né? Infelizmente, a pandemia tem atrapalhado muitos experimentos porque eles são muito demorados.
A gente tem que ficar muitas horas no laboratório, então não é simples fazer experimentos. E, bom, depois da pandemia a gente vai voltar para eles, para saber se essas formigas têm um compasso de inclinação dependente de luz. Que formigas têm sido estudadas? Bom, a gente tem uma lista, são várias, tem vários grupos que estudam isso, inclusive aqui no Brasil, tenho colaborações com gente da Universidade da Grande Dourados, Federal da Grande Dourados, UFGD, com o doutor, esqueci o nome dele agora, mas mais tarde eu vou lembrar, ele trabalha com formigas e com vespas, e a gente tem feito vários estudos da orientação do efeito dos campos magnéticos na orientação de formigas e vespas, né? Então, isso é interessante. Outros animais, tá? Temos as salamandras, que é esse bichinho aqui, o Notophthalmus viridensis. A salamandra também mostra um compasso de inclinação dependente de luz. Diferente dos pássaros, tá? O sensor não está nos olhos, ele está num sensor de luz que ele tem aqui na cabeça, no meio, entre os olhos, né? Estaria aqui, esse sensor de luz, né? E ele mostra, igual que os pássaros, detecção, orientação para luz azul e verde, acima do verde, ele se desorienta, né? Que é o que está aqui. Vocês têm com luz normal, a orientação axial, luz azul, ele continua mostrando a mesma orientação, mas quando vocês mudam para o amarelo, ela muda, tá? O sentido de orientação, completamente. O mesmo acontece com as rãs. As rãs também mostram orientação magnética com compasso de inclinação dependente de luz, tá? Então, ela é axial, aqui vocês têm. Aqui, quando a gente muda a componente horizontal, ele muda, é o que a gente espera, mas quando a gente muda a componente de inclinação e ilumina com luz, ele muda completamente seu comportamento. E semelhante às salamandras. Okay? E aí, ontem tinham perguntado, e aí, professor, será que os humanos temos orientação magnética? Ok. Os primeiros experimentos tentando mostrar se seres humanos têm orientação magnética foram feitos por Robin Baker, que é um etólogo da Universidade de Manchester, né? Ele publicou muitos trabalhos mostrando experiências de comportamento, de orientação. O que ele fez? Ele pegou os alunos das aulas dele, tipo esse curso daqui, né? E começou a fazer experimentos com eles. Claro, tudo dentro de um esquema de ética, né? Então, os alunos sabiam que estavam sendo expostos, eles assinavam um termo de compromisso. E interessante, ele fez três experimentos, que é o experimento da cadeira, o experimento do ônibus e o experimento do caminho, deslocamento, né? O walkaway, que ele chamava walkaway. Essa foto daqui mostra o experimento da cadeira. Okay? Qual é a ideia? A ideia, por exemplo, o experimento da cadeira era assim, sentava o companheiro, tampava os olhinhos, botava aqui na têmpora um ímã, girava a cadeira e pedia para ele apontar para um local específico, tipo, para onde está a reitoria da universidade? Aí o camarada tinha que apontar, né? E aí ele fez isso várias vezes, tampando, botando na têmpora uma barra de metal não magnético e botando um ímã, ok? E também fez o experimento do ônibus, onde pegava todos os alunos, botava dentro de um ônibus, dava uma voltinha no ônibus, com os olhos vendados, né? E às vezes não. E aí pedia para, em um certo ponto do trajeto, eles apontarem para onde estava um prédio importante. Eu queria saber se, de alguma forma, a gente mantém um sentido de orientação, né? Bom, uma das conclusões que ele tirou nesses estudos é que realmente a gente tem um sentido de orientação inato. E que esse sentido de orientação pode ser alterado na presença de campos magnéticos. Só que muita gente tentou replicar esse estudo, e esses estudos, porque foram vários que ele fez, e os resultados sempre eram negativos. E o Baker sempre respondeu a todas as críticas que fizeram os trabalhos dele, mesmo aqueles que não reproduziram. Ele mostrava que o problema sempre era a estatística errada que os companheiros usavam na hora de replicar os experimentos. Todos os resultados dele, ele escreveu e publicou nesse livro, Human Navigation and Magnetoreception, né? A versão original, você pode conseguir usada na Amazon. Essa versão é de 30 aniversário,
Ele foi publicado 2 anos atrás. Não tem mais a versão impressa, esgotou. Só tem a versão para Kindle. Porque nem PDF. Para Kindle, é EPUB. Vale a pena muito ler esse livro. Muito a pena. Na introdução dessa versão de 30 aniversário, ele disse o seguinte. Primeiro, ele juntou todo isso nesse livro, tá? E após um tempo ele se deu conta que as pessoas não leem o livro. As pessoas citam sem ler, né? E às vezes citam errado, citam informação errada, o que deixou ele triste. Depois ele disse o seguinte, após um tempo eu cansei, escrevi tudo aqui e deixei que os companheiros, alguém ou outro, seguisse meus estudos. Infelizmente ninguém seguiu, tá? Ninguém. O que ele fez? Ele não se aposentou. Robin Baker foi estudar esperma para estudar fertilidade. Hoje em dia, ele é o maior especialista em fertilidade humana. Tá? No estudo de por que o esperma às vezes fertiliza e por que às vezes não. Né? Esse é o Robin Baker. Mas esse livro eu recomendo. Lá atrás agora também da Sara. Aqui, ó. Agora ela está procurando um lugar para editar também. Se puderem, comprem esse livro na Amazon. É fantástico, fantástico. Bom, num artigo que ele escreveu, tá? Nesse livro aqui, Magnetite Biomineralization, Magnetization in Organisms, esse livro de 1985, ele escreve parte dos estudos. E eu estou mostrando para vocês esse gráfico porque eu achei super interessante. São resultados do experimento da cadeira. Tá? Nesse experimento, ele vendeu os olhos e botou aqui o ímã. Né? Bom, quando ele bota o controle, ele observa que ele mostra uma orientação significativa. Okay? Os alunos que ele testou. Quando ele botou o ímã e botou o norte para cima, ele observa que ele muda, tá, o sentido de orientação. Mas quando ele inverte a polaridade do ímã, ele volta a ter o mesmo sentido de orientação que tinha antes. Isso parece o quê? Isso parece um compasso de inclinação. Né? É igual que a borboleta faz, é igual que o que faz o sapo, é igual que faz, tá, o pássaro. Aparentemente, um dos resultados do Baker é que nós temos um compasso de inclinação. Infelizmente, ninguém tentou replicar isso até... Esse aqui é 2019. Em 2019, aparecem dois trabalhos muito interessantes. Primeiro, esse daqui, quem está na foto é o Joseph Kirschbin. O Joseph Kirschbin é um dos principais estudiosos da magnetorecepção em animais. Foi ele que propôs, tá, o que a gente chama da hipótese ferromagnética, que a gente vai discutir daqui a pouco. E, por conta disso, ele é teimoso, ele acha que a detecção de campos magnéticos é feita por partículas magnéticas. Para ele não tem outra. Né? Então, ele fez um experimento com seres humanos, tá, dentro de uma caixa. Deixa eu ver se tem uma foto aqui. Está aqui. Né? Dentro de uma caixa. Aqui tem uma gaiola de Faraday. Essa gaiola de Faraday para brecar todo o campo oscilante que vier do externo. Tem as bobinas de Merritt para gerar um campo magnético o mais uniforme possível. Uma cadeira não magnética onde sentar um indivíduo. E aqui eles botaram um monte de neurosensores, okay? Para ter então o eletroencefalograma aqui. E aqui os diferentes experimentos que eles fizeram. Beleza. O que eles começaram a observar? Bom, eles monitoraram as ondas alfa. Tá? Por que eles queriam ver as ondas alfa do cérebro? Porque cada vez que acontece algum estímulo externo, qualquer que for, as ondas alfa mudam, tá? Mudam essa intensidade. Elas respondem. É a primeira resposta, tá, a um estímulo externo, são as ondas alfa. Então, eles começaram eles fizeram tudo no escuro, tamparam, não tinha barulhos, não tinha nada. O único estímulo que ia aparecer era o magnético atrás das bobinas. E aqui está, por exemplo, o que acontece. Esse cantaloupe é um boneco, pelo boneco não acontece nada, né? Mas aqui temos um humano quando aparece uma mudança na declinação, que é esse daqui. Tá? Eles viram o que acontece quando a gente muda a inclinação e quando muda a declinação. Eles observaram que as ondas alfa somente respondem com mudanças de declinação.
né? E aqui a mudança está aqui na mudança de intensidade, né? Então, eles concluem que, primeiro, alguma parte do corpo humano é sensível ao campo magnético. Responde, né? Como não houve resposta na inclinação, então ele conclui que não tem compasso de inclinação. Como tem resposta na declinação, que é a mudança horizontal, ele conclui que algum mecanismo associado a partículas magnéticas, que é um mecanismo de compasso, deve estar presente no ser humano. Ok. O único chato é que o mecanismo de inclinação depende de luz. Ele precisaria estar exposto à luz para poder responder. Então, essa conclusão dele não é tão válida assim. Eu não iria muito. Ele mostra claramente que existe uma resposta no cérebro, com as mudanças do campo, mas não necessariamente excluiria, tá? Pelo jeito que ele fez o experimento, ele excluiria com passo de inclinação. No mesmo ano, 2019, me aparece esse trabalho na PLOS ONE, tá? De um grupo da Coreia, que diz assim, magnetorrecepção humana dependente de luz azul, tá? No campo geomagnético, para orientação alimentar. Eles fizeram um experimento muito interessante, onde eles pegaram diferentes pessoas em jejum, tá? E aí eles botaram dentro da cadeira, eles fizeram um experimento semelhante do Baker, da cadeira. Eles botaram dentro da cadeira e pediram para eles depois apontarem a orientação para uma direção, para um ponto fixo que eles escolheram. O cara tinha que dizer para onde estava esse ponto, uma vez que estava dentro desse ambiente. Só que eles estavam em jejum e fizeram um experimento dando uma balinha de açúcar para uns e para outros não. E viram o que acontecia. Então, nos experimentos que eles fizeram, eles botaram os indivíduos com... Tá? Luz normal, só que com olho fechado, mas luz normal. Um outro grupo com os olhos vendados, um outro com os óculos, tá? Mas que deixam passar a luz com filtro. Tinha um com filtro entre 4.800 e esse com filtro acima dos 500, ou seja, do amarelo para o vermelho, né? E aqui o outro, só que sendo iluminado, né, com luz normal. Ah, tá. E com inversão do campo geomagnético, ainda tem essa. Eles invertem a componente vertical. Então, o que acontece? Aqui o companheiro com fome. Com fome, ele não tem orientação magnética nenhuma. Tá nem aí, tá com fome. Mas aquelas pessoas com fome, que deram a balinha de açúcar, eles começam a orientar com o campo magnético. Eles aumentam o nível de glicose no sangue e o camarada começa a detectar o campo magnético. Né? O mais bacana é esse aqui, ó. Quando ele está com os olhos vendados, que não tem nada de luz, ele é completamente desorientado. Se usar os óculos que deixam passar luz entre 4.800, que é todo espectro de luz visível, ele se orienta. Tá? Ele mostra orientação magnética. Se iluminarmos com luz amarela, do amarelo para cima, amarelo e vermelho, ele é completamente orientado, igual que se estivesse com os olhos vendados. E, se a gente inverter a componente vertical, ele inverte essa orientação, o sentido de orientação. Então, novamente, Shai et al., os coreanos, eles mostram o mesmo resultado que o Baker. Tá? Nós, seres humanos, temos compasso de inclinação dependente de luz. Então, a ciência mostra que os seres humanos têm a capacidade de sentir campo geomagnético e de reconhecer a direção. Né? Mas a questão é que a gente não sabe onde está esse receptor. Pode ser nos olhos. Segundo o Baker e o Chai et al., né? Pode estar nos olhos ou perto deles. Mas, na verdade, a gente não pode descartar em outro local. As evidências apontam que a gente está detectando nos olhos, assim como os pássaros. Né? Agora, se vocês me perguntarem, e aí? Para que a gente detecta campo magnético? Faço uma mínima ideia. Nós somos sensíveis, tá? Mas a gente não usa ele para orientação. Isso é mentira. Tá? Experimentos de comportamento mostram que se a gente for solto no meio do mato, a gente não consegue se orientar. A gente começa a andar em círculos. Parece coisa de série, de televisão, né? Mas é verdade. Se a gente é solto no meio do mato, num lugar que a gente não tem familiaridade, a gente começa a andar em círculos.
Círculo, círculo, círculo. Isso está bem definido, bem estudado para seres humanos. Então, a nossa detecção de campo magnético não nos permite definir uma linha de movimento, de orientação. Às vezes vocês podem perguntar, mas os aborígenes e os povos originais não faziam isso? Não sei, nunca foi feito com eles, né? Foi feito com pessoas urbanas. E pessoas urbanas, elas não têm, não. Eles ficam andando em círculo. Bom, vamos dar uma parada aqui rápida para algumas informações. Mateus, você pode dar as informações para os meninos? Então, primeiro que hoje é o encerramento, né? Então vai ter, vou botar o link aqui no chat de uma sala que vai ser aberta com essa finalidade, 6h05, se não me engano. E a outra é que vai ter um questionário para vocês responderem a respeito do curso. Né, de uma forma geral, é muito importante para o CBPF que vocês, né, respondam esse questionário, e é isso. Pronto, então fiquem de olho, tá? Para o questionário sobre a escola. Não é para o curso que estamos estudando aqui. Em geral, tá? Como vocês sentiram na escola, é que vocês estão fazendo mais de um curso, né? E se puderem, assistam o encerramento da escola. É interessante. Eu gostei, por exemplo, na abertura, eu vi que tinha pouca gente assistindo. Mas na abertura, o Scheller falou umas coisas interessantes sobre a profissão de físico. Uma coisa que ele falou, eu concordo um pouco com ele, é que nós, como físicos, temos que ser arrogantes, mas não estúpidos, né? Arrogante o suficiente para defender nossas ideias, mas não estúpido para não defender ele com base, né? Não, a gente não pode simplesmente acreditar cegamente. Não, a gente tem que ter uma base, né? Então, essa arrogância de querer defender aquilo acima de tudo é importante, né? Para nos conduzir a coisas novas. Ele falou outras coisas, mas eu gostei dessa parte, né? Para quem está começando nessa área, é interessante, às vezes, ter essa visão, né? A outra que ele fala é que nós somos nas únicas profissões onde não somos pagos, nós somos pagos para fazer o que a gente gosta. É verdade. A gente paga para isso. Enfim, vamos continuar. Então, falamos então todas. Quem perguntou onde é que vai ser o lance da avaliação e tal, não vai ser durante o chat, não. Vai ser um e-mail que vai ser enviado pelo CBPF para vocês, pelo comitê da escola, tá bom? Exatamente. Vocês não vão fazer nada agora. Você vai receber um e-mail, alguma comunicação, e aí vocês respondem. Geralmente funciona assim. Então, vamos para a parte de modelos. Já vimos as evidências várias sobre o uso do campo magnético, em particular do campo geomagnético, né? E lembrem, quando a gente fala de campo geomagnético, a gente está falando de um campo fraco, bem fraco, tá? Vamos ver quais são os modelos, então. O que a gente acredita que um animal usa para detectar o campo magnético, o campo geomagnético? O primeiro modelo... Falaram aqui duas coisinhas, só para não ficar longe do assunto. Comentário do Sérgio Cunha, que existe um artigo publicado na Science Advances sobre um estudo de regeneração de parte do corpo de planárias, né, o verme, orientado por campo magnético e uma capacidade que pode ser útil para cicatrizar ferimentos humanos. Tem muitos estudos na área de saúde. Lembrem que aqui, nesse ponto, a gente está discutindo somente a parte de orientação. Essa parte de sensibilidade magnética e efeitos na saúde, a gente não vai tocar, né? Então, esse é um deles, sobre regeneração. Tem muitos estudos diversos, né? Por exemplo, efeitos de campo oscilante na saúde. Isso a gente não vai tocar. Os modelos que me permitem entender como um campo oscilante de baixíssima frequência é capaz de gerar efeitos num ser vivo, também a gente não vai tocar. Eu tenho colaborado com gente que trabalha nessa área, gente da Rússia, e fizemos alguns estudos aqui também. E também estou trabalhando com um pessoal para ver efeitos de campo magnético fraco, e quando eu falo campo fraco, é o campo geomagnético, tá? Por exemplo, na virulência de bactérias. Também a gente não vai tocar nisso, porque, na verdade, a gente começa a sair da linha, são muitas coisas que são estudadas. Então, esse estudo é interessante. A questão é a aplicação disso no futuro, né? Como que acontece. Lembrem que quando a gente fala de planárias, estamos falando de um organismo que é um pouquinho diferente a nós, né?
Então, se isso vai ter alguma aplicação futura ou não, isso está por ver-se ainda, né? Mas tem muitas coisas acontecendo. Enfim, temos indução magnética, então, esse é um dos modelos básicos, que é, qual é a ideia? Ué, se eu tenho um animal que detecta campo elétrico, então um campo magnético é capaz de induzir correntes elétricas dentro do corpo do animal que ele vai detectar, né? Usando a indução de Faraday. Ponto. Então, temos vários animais que são elétricos, que geram campo elétrico, né, correntes elétricas, e que detectam, tá, campos elétricos, né? Então, temos o que produzem descarga de alta voltagem, que são todos os peixes elétricos que a gente conhece, mas tem também aqueles que sentem campos elétricos, como o tubarão, na ampulha de Lorenzini. Então, um órgão elétrico pode ser o seu para produzir descargas, ou também na tarefa de eletrorecepção, ou seja, detecção de campos elétricos extremamente fracos. E esse órgão nem sempre funciona para os dois. É um para gerar correntes elétricas e outro para detectar campos elétricos. Então, se eu tenho um peixe, um animal que detecta campo elétrico, se ele se movimenta num campo magnético, ele é capaz de sentir esse campo, né? Então, esse exemplo aqui do tubarãozinho, né, clássico, se ele se movimentar perpendicular à linha do campo magnético, vai aparecer, né, seguindo a expressão para a força de Lorentz, vai aparecer uma corrente, um campo elétrico, tá, aqui, perpendicular ao campo magnético, devido ao movimento do peixe, então tem uma velocidade aqui, né? E aqui me aparece, então, uma força que cria uma corrente elétrica, né? Essa força aqui perpendicular. Essa corrente, então, pode ser detectada pelo tubarão. A intensidade dessa força depende da direção entre o campo magnético e a velocidade. Então, se eu tenho esse órgão aqui, o peixe vai saber essa direção do campo magnético relativo à velocidade dele. Tranquilo. Bom, porém, as correntes de água também produzem correntes elétricas, que podem interferir na corrente induzida, né? Então, qual é a solução que o animal encontra para isso? É simples, ele se mexe de um lado para o outro, tá? Ele fica nadando, oscilando a cabeça. Isso permite com que ele consiga distinguir a indução do campo geomagnético da indução produzida pelas correntes marinhas, né? Essa oscilação da cabeça. Isso é muito bacana, tem um modelinho que explora isso, né? Não só o tubarão faz isso, vários outros animais marinhos fazem isso, eles se mexem nadando assim, né? Então, o que a gente acreditava é que para poder ter esse mecanismo de indução, era necessário termos um ambiente condutor em volta do animal. Então, somente os peixes poderiam ter indução magnética. Porém, um estudo recente, em 2019, né, com pombos-correio, que é um outro dos pássaros bastante estudado. Pombo-correio, ele não migra, mas ele faz um mecanismo de homing muito conhecido, né, porque vocês botam ele no pombal. E se vocês levarem para um outro local, o pombo volta para o mesmo local, mesmo levando para um local desconhecido. Essa é uma capacidade única do pombo-correio, né? Então, ele tem sido muito estudado na magnetorrecepção. E esses companheiros observam que se eu colocar um pombo e fizer uma análise eletroencefalográfica dele, uma penetração neural, quando a gente bota um campo magnético em volta dele, ele girando, aparecem respostas neuronais. E essas respostas neuronais que aparecem, elas só podem ser entendidas, tá, se eles vierem do vestíbulo, do nervo auditivo. Então, eles observam que o canal semicircular do ouvido, ele tem um meio condutor, tá? Esse líquido que está no canal, ele é condutor. Então, o movimento do pombo correio no campo magnético é capaz de gerar correntes elétricas que o animal pode detectar, né, no ouvido. Então, o que eles propõem é que no ouvido do pombo correio, nós estamos tendo indução magnética, né? Muita gente acredita que no pombo correio a detecção é feita com partículas magnéticas, mas eles são contrários. Os resultados experimentais e neurológicos mostram e são mais condizentes com o modelo de indução. Esse é o primeiro animal
onde isso é proposto, fora dos peixes. Tá? E quando falam peixes, falam aqueles que são sensíveis eletricamente. Tá? A maioria dos modelos para peixes é usando partículas magnéticas. Bom, depois desse modelo de indução, que só foi estendido para pombos, mas não para outros animais, temos a detecção com luz, que é aquele compasso de inclinação dependente de luz. A primeira menção para isso foi em 1977, por Lisk, publicando isso numa revista Nature, nesse artigo, A Physicochemical Mechanism for Magnetic Field Detection Migratory Birds and Homing Pigeons. Ele propõe, tá, um modelo meio surreal para que um pássaro pudesse detectar, tá, o campo geomagnético através de reações químicas dependentes de campos magnéticos. Só que tinha um furo no modelo dele, porque ele precisava de um campo externo de radiofrequência presente. Bom, hoje em dia a gente sabe que não é necessário esse campo externo. Tá? Ele propôs que seria no óleo, e a molécula proposta seria a rodopsina. Hoje em dia a gente sabe que também não é a rodopsina. Tá? A molécula responsável pela detecção do campo magnético é o criptocromo. Tá? E esse modelo, ele é conhecido como modelo de pares radicais. Tá? Em inglês, assim, em inglês é RPM, que é o Radical Pair Mechanism. E, bom, qual é a ideia? A ideia é que, como tem um par radical, tem um par de moléculas. Tá? Uma delas absorve luz e a outra não é sensível à luz. Então, a que absorve a luz é o criptocromo. Né? E aí, quando ela fica excitada, na perda de energia, ele transfere um elétron para outra molécula, tá? Para o aceptor. Então, ele é o donador, ele é o receptor. E ao fazer isso, eles ficam ionizados, formando um par radical. Né? Então, temos aqui o donador e o receptor. O doador é o criptocromo. Né? Ele absorve luz. Então, uma vez que absorve luz, ele fica excitado, ele transfere um elétron para o receptor e fica, então, um par radical. No primeiro momento, esse par radical vai estar num estado energético, conhecido como singlete, onde os spins de cada um deles, já que estão ionizados, estão com as camadas, não estão fechadas. Então, os spins de momento magnético estão no sentido contrário. Tá? Então, esse é um estado singleto. Mas existe uma interconversão, tá, para um estado de energia superior, que é o estado tripleto, onde ambos spins ficam paralelos, ambos momentos magnéticos ficam paralelos. E essa interconversão, ela depende de campo magnético externo. Dependendo da orientação com o campo magnético, a taxa de singletos ou tripletos muda. Ok? O que acontece, então? Eu posso ter mais pares em estado tripleto, tá? Se a orientação com o campo magnético for apropriada. E aí, o que acontece é o seguinte também. Esses estados energéticos não são para sempre. Tem um tempo de decaimento. O tempo de decaimento não é igual para o singleto que para o tripleto. Então, o grande segredo aqui é que o animal vai ser sensível, vai conseguir saber qual é a direção do campo magnético por conta do tempo de decaimento que não é igual. Tá? E também por conta de que a densidade de molécula de pares radicais no estado tripleto depende da orientação relativa, tá, do conjunto de moléculas com respeito ao campo magnético externo. Primeiro, se vocês leem sobre reações químicas dependentes de campo magnético, vocês vão ver que a maioria dos estudos é feito com campos muito grandes, fora do que é o campo geomagnético. Esse é dos únicos exemplos conhecidos de reações químicas dependentes a campos magnéticos muito fracos. Tá? Então, uma das características nessa detecção com luz é que, como tem um cromóforo, que é o criptocromo, ele não absorve qualquer fóton de luz. Né? A energia para isso vai depender da estrutura química do criptocromo. E ele só absorve até o verde. Do amarelo para o vermelho, ele não absorve mais. Então, ele absorve ultravioleta, azul, verde, nessa região de comprimentos de onda. Okay? Por isso que experimentalmente a gente observa que os pássaros e todos os animais que têm compasso de inclinação dependente de luz, tá? A gente observa que ele vai manter, tá,
a sua orientação, sempre que for iluminado com luz violeta ou ultravioleta, até o verde. Do amarelo para cima, ele perde completamente a orientação, porque o criptocromo não é capaz de absorver nesse comprimento de onda. Né? Então, qual é a ideia, os modelos propostos, e um dos principais pesquisadores nessa área é o Hendrik Mauritsen. Tá? Um dos principais propostos é que temos os pássaros, tem criptocromo, tá, em todo o óleo, tá, toda a camada de trás. Né? Então, como o óleo é uma esfera e localmente o campo geomagnético ele é mais ou menos uniforme, né? É, localmente, vocês viram que ele não é uniforme em todo o planeta, mas para um pássaro, né, nas dimensões dele, o campo é uniforme. Assim como nas nossas dimensões, o campo é uniforme. É, então, isso vai fazer com que a orientação relativa entre o par radical e o campo magnético mude dependendo da posição interna no óleo. Isso vai fazer, então, com que dentro a densidade de tripletes comparada com as singletes mude de ponto a ponto. Isso faz com que, então, o pássaro seja capaz de enxergar o campo magnético. Né? E aqui uma simulação de o que o pássaro estaria observando dependendo da orientação interna do óleo com respeito ao campo externo. Então, cada vez que ele muda, aparece uma manchinha, né? E essa manchinha está relacionada, então, com a orientação relativa entre ele e o campo magnético. Mas isso é é teórico. Tá? Então, temos aqui, né, em cada ponto do óleo dentro, na esfera, temos diferentes posições de criptocromos. Né? E criptocromo com triptófano. Esse triptófano, a flavina é o criptocromo. O triptófano é o aceptor, é quem vai ser ionizado junto com o criptocromo, que é a flavina. Né? Enfim, essa ideia de detecção nos óleos, né, dos pássaros. E volto a falar, teoricamente, o pássaro é capaz de enxergar o campo magnético através desse processo. Bom, o terceiro modelo, que foi o Joseph Kirschbaum quem propôs, a hipótese ferromagnética. E nesse caso, a ideia é que, assim que foram descobertas as bactérias magnéticas, o pessoal propôs, ele propôs, né? O Kirschbaum propôs que se uma bactéria é capaz de fabricar partículas magnéticas, por que não um animal? Né? Para poder usar o torque magnético na transdução, tá, do campo magnético. Bom, uma forma de testar essa hipótese é procurar essas partículas magnéticas no corpo do animal. Mas a hipótese ferromagnética vai além. Ela diz que tem que haver partículas magnéticas dentro de células que estejam associadas ao sistema nervoso, a um órgão que tenha conexão com o sistema nervoso, e que esse sistema nervoso produza sinais uma vez que essas partículas magnéticas interagem, tá, com o campo magnético. Então, eles devem produzir algum sinal que o sistema nervoso leve até o cérebro. Então, a primeira parte de detectar partículas magnéticas já foi feita, mas o problema é que, até hoje, ninguém achou um órgão capaz que albergue essas partículas, que gere esses sinais magnéticos, os sinais nervosos, perdão, que sejam detectados no cérebro. Isso, até hoje, ninguém achou. Então, a ideia é, eu posso ter partículas monodomínios, como nas bactérias, ou posso ter superparamagnetos. Nesse exemplo aqui, eu tenho uma cadeia de superparamagnetos. Okay? Então, se eu botar um campo geomagnético, todos os momentos ficam paralelos ao campo geomagnético. Isso cria aqui, então, uma força de repulsão, porque estão todos paralelos. Essa força de repulsão, então, cria, tá, uma tensão lateral. Okay? Então, eles se afastam. Se eu ficar paralelo ao campo, aí todo mundo fica seguindo o campo. Obviamente, porque são superparamagnetos. E aí, então, vai haver uma atração. Aí a tensão vai ser longitudinal, mas nesse sentido. Então, eu tenho ou uma repulsão, criando essa tensão, ou uma tensão assim. Em ambos os casos, se ele estiver dentro de uma célula e tudo isso ligado ao citoesqueleto, eu posso ter mecanorreceptores que, na hora da tensão de contração ou de expansão, ele gere um sinal, esses mecanorreceptores gerem sinais para o sistema nervoso que sejam levados para o cérebro e aí ele interpreta, então, essa diferença de tensão interpreta como orientação com o campo magnético. Né? Bom, encontrar partículas a gente encontra. Esse exemplo daqui, essas partículas foram observadas em salmão, né? No fuzil do salmão. E aqui é sinal de ferro, quando a gente faz uma análise espectroscópica elementar, né? EDX, a gente observa esse sinal de ferro. Beleza.
Isso aqui foi um dos primeiros trabalhos com salmão, feito no Japão. Eles conseguiram isolar partículas, que parecem ser de magnetita, e eles tiraram aqui a narina. Então, a partir daí, todo mundo se deu conta que tem alguma coisa na narina do peixe, do salmão. Aqui outra vez, esse é de 97, esse é o Deaver e o Walker, Michael Walker. Novamente aqui, na narina, e eles observam estruturas que podem ser tiradas magneticamente. Mas volto a repetir, eles observaram que quem está envolvido aqui na detecção é o nervo trigêmino, mas nunca foram capazes de encontrar qual seria o órgão onde essas partículas magnéticas estão alojadas. Okay? Aqui também, eles tiram mecanicamente alguns objetos que têm partículas magnéticas, que respondem ao campo magnético, elas são muito grandes, mas eles não são capazes de observar, tá, alguma associação com o sistema nervoso. Isso aqui a gente observou no CDPF em formiga, naquela Pachychondria marginata. A gente isolou partículas magnéticas, tá, do corpo da bactéria, da formiga, perdão. E a gente viu que tinha uma concentração diferente indo do abdômen para a cabeça. Então, na cabeça, a concentração é diferenciada, tá, que é análise por difração. E o que a Darcy e a Eliane ficaram estudando era ver se na cabeça essa diferenciação podia ser observada de outra forma. E elas viram por magnetometria que nas antenas a magnetização pela presença de partículas magnéticas é muito mais forte do que em outras partes do corpo. E isso levou a elas a propor que o magnetorreceptor nas formigas está nas antenas. Só que seria um magnetorreceptor por partículas magnéticas, diferente das borboletas monarca, que é um magnetorreceptor associado a pares radicais, a criptocromos. Né? Então, a ideia é que esse receptor, vamos, em certo sentido, propôs a antena. Na apis mellifera, as pessoas acham que é no abdômen, e nos pássaros e outros animais, se acha que é aqui, tá? No nervo trigêmeo, perto do focinho. O mais perto que se chegou disso foi tirar uma estrutura, que é essa daqui, que era um aglomerado de partículas, monodomínios, preparamagnetos, de magnetita e de magnemita. Porém, que isso daqui, essas partículas foram tiradas, analisadas por microscopia óptica, né, esquema eletrônico, e foi observado usando marcação com azul de Prússia, depois usando outras técnicas para mostrar que isso era magnético. Mas, infelizmente, esses resultados não foram reproduzíveis. Tá? Quando foi testado em outros pássaros, foi feito em pombo-correio. Quando foi feito em outros pássaros, se viu que, na verdade, isso daqui são o sistema de defesa. Esqueci o nome agora. Glóbulos brancos, na verdade. Glóbulos brancos engolindo, tá? Engolindo partículas externas. Então, na verdade, isso aqui não tem nada a ver com magnetorrecepção, ok? Isso aqui, na verdade, é contaminação externa. E isso em muitos pássaros, várias espécies de pássaros, mesmo aquelas que mostram orientação magnética. Eu uma vez falei com o Mauritsen, tá, por Skype, e ele me disse que, infelizmente, após esses resultados, todas as pessoas que trabalham na área de hipótese ferromagnética tomaram um banho de água fria, né? Um balde de água fria. Eles esfriaram e ninguém mais está mexendo com isso por enquanto, né? Porque todas as tentativas que têm sido feitas de mostrar que existe esse magnetorreceptor com partículas magnéticas sempre esbarra no fato de não achar a associação com o sistema nervoso. Então, depois desses estudos aqui com pássaros, isso parou, né? Não tem mais ninguém fazendo isso. Eu particularmente tenho minhas dúvidas porque nos trabalhos com insetos, quando a gente analisa o corpo do inseto, todo o corpo mostra magnetismo. A gente observa magnetismo em todas as partes. E aí fica a dúvida, bom, sim, o corpo é magnético, mas isso não quer dizer que tem um sensor magnético. O mesmo acontece que se pega um animal, se eu analisar os ossos, eles mostram magnetismo, eles têm partículas magnéticas, mas isso não quer dizer que o osso é um sensor magnético. Então é complicado, é bem complicado. Esse daí, realmente, depois desses estudos, e depois do número de críticas e de contra-exemplos que foram mostrados, as pessoas pararam de estudar essa área, né? Mas esse pode ser forte, ele está presente ainda, a hipótese ferromagnética.
Aqui o número de animais onde já foi observada partículas magnéticas, óbvio, temos bactérias magnéticas, que é sempre mais claro, algas, que é aquele que eu falei das cervejinhas, tá? E depois vem abelhas, formigas migratórias, que estão nos estudos do CPF, tem cupins, né? Tem aqui salmão, truta, né? Os anfíbios, tem esse newt, que é uma salamandra. Porém, esse aqui não foi isolado, o que fizeram foi medidas de magnetorrecepção, pela magnetometria, tá? Pássaros, aqui foi magnetometria também. E nos mamíferos, temos o golfinho e temos o ser humano. Então, no ser humano, ele foi observado no partículas que foram isoladas do cérebro, tá? Em particular do cerebelo. Só que esses estudos, o objetivo dele era observar se pacientes com Alzheimer, tá, teriam alguma, esperando Alzheimer, teriam alguma associação com partículas magnéticas no cérebro, né? Que seriam o produto de mal função, uma função errada da ferritina, que em vez de criar um mineral amorfo de ferro, que é um oxidação de ferro, ele criaria um mineral estável, que é a magnetita. E, bom, esses estudos estão em andamento também, são velhos, mas não são muito conclusivos. Mas eles conseguem mostrar que, sim, pacientes com Alzheimer mostram magnetita no cérebro, né? Isso não quer dizer que são mais receptores. Um estudo mais interessante, esse daqui, de 2018, que é a distribuição de remanência magnética no cérebro humano. O que, que eles fizeram? Eles pegaram cérebros humanos que foram doados para a ciência, né? E aí, então, a família de um desses autores, acho que é esse Christopher Schmitz ou Stefan Mills, é a família desses dois. Tá? Todos eles doaram o cérebro. Todos, todos. Então, tinham 20 cérebros à disposição. Aí, o camarada assinou o termo para que pudessem ser usados, e aí eles pegaram o cérebro e fatiaram. Cortaram em pedacinhos, cubinhos, cubinhos. E aí, levaram esses cubinhos para um magnetômetro e mediram a remanência magnética. E o que eles viram é que o cérebro, ele apresenta um magnetismo, tá? E esse magnetismo não é uniforme em média. Como vocês podem ver, tem uma diferença entre os dois lóbulos, tá? Entre o lóbulo direito e o lóbulo esquerdo. Não é igual. É interessante que tem uma concentração maior aqui. E quando a gente vê a intensidade nesse corte, tá? Que está aqui embaixo, a gente observa que a intensidade da remanência é maior aqui no bulbo e no cerebelo. Okay? E uma das questões que eles discutem no artigo é a questão da contaminação. Por quê? Porque nas cidades, tá, existe muita poluição por nanopartículas magnéticas. Tá? Produtos da combustão dos carros, ou outro tipo de combustão que é muito comum, né? A gente se encontra o tempo inteiro exposto no ar a nanopartículas magnéticas. A gente respira elas. E uma vez que respira elas, naturalmente, elas vão pela corrente sanguínea para o cérebro. E elas podem ficar alojadas no cérebro. Então, se eu tivesse uma contaminação em partículas magnéticas aqui, eu esperaria que fosse igual em ambos os hemisférios do cérebro, né? E o que vocês veem aqui é que não é igual. Ela é diferenciada. Então, isso faz já dar uma pista de que, de alguma forma, material magnético se aloja de forma diferente no cérebro. Isso pode ter uma função. Óbvio que isso aí não foi explorado. Que função teria esse magnetismo, né? Professor, tem aqui uma que eu tinha deixado para falar depois, quando entrasse no humano. Pauline Hermógenes comentou aqui, já tem um tempinho, uma aula, o professor falou sobre um experimento que fizeram invertendo a direção do campo magnético da Terra, e as pessoas alteraram concepções de moral. Era algo assim. Já ouviu falar? Não, nunca ouvi falar isso. Nunca ouvi. Se você tiver, Pauline, a referência, me manda, porque você nunca ouvi. Mudar a concepção de moral, nunca ouvi. Tem estudos mostrando correlação entre os parâmetros do campo magnético e suicídios, ingresso em hospitais psiquiátricos, várias coisas desse tipo. Mas nas concepções morais, que são subjetivas, isso eu nunca tinha visto. Mas é interessante, porque isso poderia ter relação com essa distribuição magnética no cérebro. Em particular, essas regiões aqui, ó.
Essas regiões aqui não são aleatórias, elas têm uma função específica no comportamento humano. E aí, mea culpa, porque a minha esposa, ela fez um curso de neuro, e ela sabe, ela me disse, ah, essas regiões aqui são tal e tal, são para funções bem específicas. Pode ser que esteja associado, né? Se você puder me mandar a referência, seria bem interessante, tá, Paulino? Mas, enfim, isso depois a gente vai se aprofundar, eu vou me aprofundar mais junto com a minha esposa. Enfim, mas aí Ela fica, falou que também não fica. tem a referência, mas depois te manda. Aí depois ela te manda por e-mail, né? Ok, É, ela perfeito. comentou Ah, eu aqui, guardo, falou. então. Eu Pelo guardo. que Mas ele disse, as essa. pessoas ficariam mais liberais, professor, né? Qual que é? Ela comentou que vai pedir ao professor a referência que ela não tem, que pelo professor disse, as pessoas ficam, né, mais liberais. É, sei lá. É bem interessante, né? E bom, esse estudo aqui com os cérebros pode mandar, pode ter um indicativo de que isso seja possível, sim, né? Porque se eu mudar, se essa região aqui sentir o efeito do campo magnético e ela mudar então, e ela depende, a resposta dessa área do cérebro depender desse magnetismo, então, sim, vamos ter um comportamento, uma mudança de comportamento. Bacana, bacana. Enfim, o que é isso depois de ferro magnético? Então, como eu falei, tudo depende de como a partícula que estiver dentro da célula responde externamente o campo e a associação dela a diferentes mecanismos de transdução do campo. Então, aqui eu tenho um que propõe a existência de mecanorreceptores, que são simplesmente células que, estruturas que vão gerar uma resposta elétrica diante de tensões mecânicas, né? Aqui tem uma tensão diferente, dependendo de para onde está orientada a partícula magnética. Ou aqui, é um mecanismo que foi proposto também, onde eu tenho a partícula magnética ligada a uma porta na parede celular de cálcio, né? De cada vez que ela se orienta de forma diferente, ele abre um compartimento na membrana e deixa passar potássio ou cálcio. O que vai fazer com que, então, dentro da célula, ele dispare certos sinais elétricos, né? Por essa mudança de potássio ou de cálcio, né? Enfim, tem várias possibilidades, mas, novamente, isso aqui é teórico. Não existe nada comprovado sobre nesse ponto. Um último modelo, um modelo misto, que vai misturar a possibilidade de termos detecção com luz e termos também um compasso magnético, feito por partículas magnéticas, né? Só que nesse caso, esses companheiros aqui propuseram que nós teríamos um complexo proteico. E essas proteínas fariam as duas funções. Eu teria aqui, então, vem aqui. Aqui eu teria criptocromos, o composto criptocromos, que é uma flavina com aceptor, agora me fugiu o nome, né? Mas teria eles aqui, em volta de uma outra proteína que não era conhecida, que faria as funções da agulha de uma bússola para poder reagir ao campo magnético. Essa agulha de bússola, esses caras chamaram de MAC-R, né? Seria essa proteína aqui. E o desafio deles, então, foi encontrar esse complexo. Aí eles fizeram um estudo com vários animais, né? Eles pegaram seres humanos, pegaram borboletas monarca, pegaram os pigeons, como se chama? Pombo-correio, e pegaram um outro animal, né, que conhecido que tem orientação magnética, e fizeram vários testes até conseguir isolar, tá, a proteína do MAC-R. E uma vez que cristalizam essa proteína, eles mostram que ela é magnética realmente. Né? Então, aqui temos, aqui nesse gel de agarose, nós temos aqui o um marcador molecular para o criptocromo, bem claro. E me aparece esse outro aqui, em todas as amostras aparece. E é o que eles identificaram então como o MAC-R, com essa proteína diferenciada. Qual é o problema nesse modelo e nessa situação? O problema é que eles dizem que o MAC-R, que é esse polímero aqui no meio, tá? Ele é composto por proteínas ferro e enxofre. E que cada estrutura estaria composta por um criptocromo e por 12, uma estrutura de 12 proteínas de ferro e enxofre. O ferro e enxofre não é magnético. Não é. Ele é paramagnético.
Então, não tem como vocês pegarem 20 moléculas paramagnéticas e fazer com que elas fiquem ordenadas. Não existe como. Então, não se entende que demônios esse MacR que eles isolaram. Porque proteínas ferro e enxofre não ficariam magnéticas simplesmente por botar doce orientadas. Lembra que são paramagnéticas. E o paramagnetismo é muito fraco. Não tem a força de interação entre os momentos magnéticos não é suficiente para se opor à energia térmica que desorienta. Não tem como. Não tem. Né? O magnetismo criado num ferromagnético, um ferrimagnético, é completamente diferente. Não, ele não é devido à interação magnética. O alinhamento se dá por outras questões que têm a ver com a interação, ou melhor, com a interação entre os átomos de ferro e oxigênio na estrutura eletrônica ou na estrutura cristalina do material. Aqui isso não acontece. Então, a grande crítica que é feita a esse modelo é o fato de que o ferro enxofre aqui não seria capaz de gerar um material magnético do jeito que eles estão propondo. Mesmo que eles tenham isolado isso, tá? Isso não aconteceria teoricamente. Então, temos nova física e nova química aqui acontecendo que muita gente não foi capaz ainda de elucidar. Isso foi publicado em 2015, tá? Já se passaram 6 anos, e não houve nenhum novo trabalho nessa linha. Okay? E, claro, teve outros problemas, uns problemas derivados de patente, né? Porque esse Kan Xie, que é o chefe, a pessoa que organizou tudo, ele fez o trabalho se associando a vários laboratórios, pediu para todo mundo sigilo nos resultados, pediu que todo mundo se juntasse os resultados e publicassem juntos, e acontece que um grupo não manteve o sigilo, violou o contrato de confidenciabilidade e publicou antes. Né? Então, isso está dando um processo judicial na China, entre os grupos, né, por conta dessa violação. E eles quisiam patentear antes, né, o processo e essa proteína. Enfim, então não houve avanços. Mas isso é uma possibilidade. Temos uma estrutura proteica magnética. A gente não precisaria de partículas magnéticas para ter a detecção da componente horizontal, que é a proposta de hipótese ferromagnética. A gente teria agulha numa bússola. A gente não precisaria disso. Basta termos uma proteína, um complexo proteico que seja magnético. Né? Interessante seria ver se é isso, se isso é possível. Fica para vocês. Bom, para finalizar nosso curso, então, vou falar um pouco de quem faz isso no planeta. Né? Então, aqui no Brasil, na Universidade Federal do Rio de Janeiro, temos a doutora Fernanda Abreu, né? Que ela tem um grupo de trabalho ativo, trabalhando com bactérias magnéticas, e ela está tanto interessada no estudo da magnetotaxia quanto nas aplicações biotecnológicas, onde você já tinha perguntado isso. Então, vocês podem perguntar, procurar a doutora Fernanda de Ávila Abreu. O problema é que se no Google vocês botam Fernanda Abreu para essa cantora, é um inferno, se não conseguem achar a doutora, né? Mas vocês coloquem Fernanda de Ávila Abreu, aí vocês vão achar ela. Vocês têm a doutora Carolina Neumann Kane, tá? Ela é uma referência também na área. Infelizmente, ela parou de trabalhar com bactéria magnética, ela está trabalhando com outras questões de poluição por metais pesados no ambiente, mas ela continua com um pecinho na parte de bactérias magnéticas. Bom, a Carolina foi aluna do Dr. Marcos Farina, que foi aluno de doutorado dos professores Henrique Lins de Barros e Darcy Esquivel. E a Fernanda Abreu foi aluna do Ulisses Lins, que faleceu há uns 4 anos. E a Fernanda foi aluna do Ulisses, que foi aluna do Marcos Farina. No Centro Brasileiro de Pesquisas Físicas, então, já falei, nós tínhamos a Darcy Esquivel, a Eleni Weinberg e o Henrique Lins, mas os três estão aposentados, então sobrou para mim. Já que estou dentro da... trabalhando com essa área de retrocepção. E aí eu tenho colaborado com o William Antonelli Jr., que foi o nome que esqueci, na Grande Dourados, estudando os efeitos de campo magnético, na orientação de vespas,
e de formigas. Né? Ele trabalha com o trabalho dele com formigas e com vespas, né? Então ele tem me procurado para a gente fazer trabalhos nessa linha. Os Estados Unidos temos o Richard Frankel, que mesmo aposentado está ativo na área e ele é a referência que nós temos no caso da magnetotaxia. Ele é físico, né? E ele é especialista no efeito Mesbauer. Temos o Denis Basilinski também, que é outra referência, agora na microbiologia, e ele é especialista nessa parte de meios de cultura. Temos o Kirschbin, que trabalha no Caltech, e ele é quem propôs a hipótese ferromagnética. Ele também tem muito, ele é muito ativo na área de geologia também. Temos o Robert Sigley, que ele trabalha no SDA, Departamento de Agricultura, e ele trabalha com oritomagnética em formigas, ele tem trabalhos muito interessantes também. O Kenneth Lohmann, que trabalha no Oceano Norte Carolina, e ele trabalha muito com tartaruga, tá? Tartaruga, com lagosta. O John Phillips também, ele é muito conhecido na área, e ele trabalha muito também com tartaruga, trabalha com orientação magnética dependente de luz em outros animais diferentes dos pássaros. Ele trabalha muito com salamandra, né? Com rã. Tem o Arash Kumaili, que trabalha em Berkeley. Ele é especialista na parte biológica, na parte de genética em bactérias. Temos o Michael Walker, na Nova Zelândia. Ele também é especialista na microrecepção em peixes, tá? Salmão, tartarugas, esses animais. Temos o casal Witzko, que é o Wolfgang e a Roswitha. São eles os ornitólogos que iniciaram o estudo da magnetorrecepção em pássaros e atualmente eles são a referência em magnetorrecepção. Tem um livro deles, de 1995, que é a referência de todos nós. Né? Quem estuda magnetorrecepção tem que ler esse livro deles. Tá? E eles são fabulosos, né? Então, são eles que descobriram a magnetorrecepção dependente de luz nos pássaros e propuseram que o sensor está nos olhos. Mas, como falei, são ornitólogos, né? Temos o Petersen, que é especialista também em bactérias magnéticas. Temos o Christopher Lefebvre, que trabalha em Marseille, na França. Ele também é especialista em bactérias. O Dirk Schuller, ele é um físico também que trabalha com bactérias magnéticas. Tem um grupo muito importante de bactérias na Alemanha. O Michael, não se pronuncia Michael, é Michael Winfhofer, ele trabalha também em Munique, na Alemanha, e ele é igual que eu. Ele trabalha com bactérias, com magnetorrecepção, ele vai de um lado para outro, ele é físico, e ele tem interesse nesses temas. Então, se vocês procuram o nome dele, vocês vão ver que ele tem trabalhos tanto em bactéria magnética quanto em magnetorrecepção em animais. E a referência atual para estudar o modelo de pés radicais é o Henrik Mouritsen, que trabalha também na Alemanha. Ele tem estudos muito, muito interessantes com o modelo de pés radicais em pássaros. Em particular, ele mostrou uma coisa muito interessante. Eles tinham um pombal, né, dentro da universidade e eles viram por anos que aqueles pombos que mostravam inicialmente a emissão magnética, eles perderam. E eles faziam experimentos, faziam experimentos, faziam experimentos e viam que os pássaros não respondiam. E aí um aluno do doutorado dele lançou a hipótese de que possivelmente as ondas de rádio locais estivessem afetando os pássaros. Então o Henrik de imediato se tocou e fez um pombal fora da universidade, foram para o campo, né, e blindaram os pombais com uma caixa de Faraday. Ele diz que os mesmos pombos que não respondiam passaram a mostrar orientação magnética, né, nas condições novas. Isso foi fantástico, mostrar que as ondas, quando falo as ondas de rádios, é o AM e FM, tá? A JB e FM. Esses sinais afetam a detecção do campo magnético, tá? Dependente de luz. Então, Professor, lembrando aqui que já estamos na reta final, né? Temos mais 7 minutinhos. A Débora Pereira fez uma pergunta. Além do livro recomendado na descrição do curso e ao longo do curso, há outros livros que o professor recomenda? Então, eu prometi ontem que ia falar, mas eu não cumpri minha palavra. Eu não tive tempo de procurar, fazer uma lista,
Mas quem quiser pode me escrever um e-mail, o dacosta@cdp.br, e eu vou fazer uma lista e mando para vocês, para quem estiver interessado, tá? Posso mandar uma lista de tanto de artigos quanto de livros, ok? E se vocês prestarem atenção, já acabou, tá? Já acabei minha apresentação e agora podemos passar para a parte de perguntas finais. O Matheus tinha feito uma proposta indecente de a gente fazer um print com todos os participantes. Se vocês toparem, a gente pode abrir a câmera de todo mundo e fazemos uma foto. Então, Matheus... Vou esperar a galera ali que quer, então, fazer a foto. Por favor, quem quiser fazer a foto, levanta a mão, que eu vou transferindo, e vou mandar novamente aqui, lembrando a todos, o link do encerramento no YouTube, tá? Então, assistam lá logo depois do terceiro curso de hoje, às 6 horas. Tá, quantas vou começar pessoas a transferir, então, as pessoas. Se alguém quiser fazer pergunta, ó, tem aqui. O professor pediu o chat já. Escrever seu e-mail no chat, por favor. Pediram aí, tá bom? Então, meu e-mail... Eu vou mandar os dois. Esse daqui é o do CPF. O CPF tem um anti-spam muito bom, então às vezes vai cair todo no anti-spam. Ou esse daqui, que eu leio no meu celular todo dia. Pronto, mandei. Tá? É o dacosta@cdpf.br ou o dacosta00@gmail.com. Esse, para mim, é melhor, porque eu leio todo dia no celular, todo dia. E o do CPF, não. Tenho que ficar entrando nele. Estou transferindo aqui a galera, que ainda não foi um minutinho, já vai entrar. Peço que deixe o microfone mutado para não ficar uma confusão de barulho, mas podem liberar a câmera quem quiser, e já estava de mão levantada. Tira a máscara, José. Está na tua casa? Ah, fica com a máscara, meu Deus. Acho que já foram todos. Se alguém não foi, levanta a mão, mas está aqui. Vou até liberar a mim, então, para integrar. Então... Uhum. Salve, salve. Sérgio e Daniel, já transferi vocês. Deve estar abrindo aí. Ô, Luiz, também abre a tua, Luiz. Se aparecer... E Daniel, acho que está entrando agora. Sérgio também. Aí, ficou maneiro que ficou um quadrado inteiro. Aí o Luiz ou o professor Daniel pode fazer o print, por favor? Caraca, você me matou. O print screen, né? Isso, fazer o print, que aí depois fica com... Você tá, né, já pode mandar para eles por e-mail e tal, porque eu também não tenho e-mail de ninguém, fica mais fácil. Ok. Sérgio, abre tua câmera, Sérgio. Falta o Sérgio, é verdade. Ô, Sérgio. Cadê você, rapaz? Não fique tímido, Sérgio. Cadê você, Sérgio? Pois é. O próprio Sérgio está ali. Excelente curso, tanto em conteúdo quanto na estrutura de transmissão. Valeu, Sérgio. O Sérgio não abriu a câmera ainda. Vamos botar o primeiro inscrito, todo mundo sorrindo, por favor. Ah, tá pronto. Bati uma e vou salvar agora, então, essa daqui. Deixa eu abrir. Tá. Pronto, já salvei a primeira. Salvar. Área. JPEG. Foto 1. Agora vamos para a próxima. Ah, agora sim, Sérgio. Muito bem. Todo mundo sorrindo. Vamos lá, próximo print screen. Aqui, pronto. Já foi a segunda.
Agora sim, vamos salvar aqui. Ah, cadê? Aqui. Vamos ver. Ah, agora sim, está completinho. Salvar. Ah. Professor, estão dizendo que seu e-mail não apareceu escrito, então talvez ali no chat você tenha só mandado para os palestrantes. Dá uma olhada ali, bota para everyone e reenvie o seu Vai e-mail, por botar favor. all panelist. All É, não, mas panelist. aí só aparece os que estão aqui na câmera, entendeu? Você tem que botar. All É, panelist panelist é só a attendees. gente. All Bota attendees. isso, ou para attendees ou para everyone, que aí vai para eles também, por favor. Porque aqui é engraçado, tem everyone aqui. Só tem all panelist attendees. Vamos lá outra vez. acosta@cbpf.br ou acosta00@gmail.com. Foi aí? Agora foi, obrigado, professor. Então, pode mandar para qualquer um dos dois, tá? Eu falei, o do CBPF nosso antispam é muito bom. Então, às vezes, os e-mails válidos vão para todos para antispam. E o anti-spam nosso não é no mesmo endereço, tenho que entrar numa outra página. E o do Gmail é mais fácil, porque também se cair no, na lixeira, eu vou rapidamente na lixeira e recupero. Né? Isso não tem problema. E o Gmail eu tenho no meu celular, então eu leio toda hora. Né? No banheiro orientado norte-sul. Vocês tiveram experiência norte-sul? Alguém fez? Podem abrir o microfone se quiserem comentar. Perigosa essa experiência, hein? Perigosa? Não, não é perigosa. É só botar a bússola no vaso e ver qual a orientação dela. A questão é ter uma bússola, tá? Só isso. Não? Eu nunca fiz, tá? Para... Faço consegue, eu nunca fiz. Não. Agora aqui eu estou em Minas Gerais, estou na região de Diamantina, que é Mato Puro. Então, tem que ser no começo da aula, quando o cachorro foi ali para cima da cama, teve pessoal que te alertou que ele estava alinhado, para você ficar alerta. Ah, mentira. É, se vocês virem aqui, ó, eu vou mostrar os dois cachorros. Olha a morte total aqui. Ó. Olha os dois cachorros. Não tem orientação nenhuma, eles estão jogados na cama ali. Né? Aqui está frio, aqui sentiu frio. Aí os cachorros estão mortos ali agora. Até posso botar uma bússola, porque as duas estão alinhadas aqui, ó. As duas estão alinhadas, os corpos delas estão na mesma linha. Mas será que para tirar um cochilo assim, o cachorro também se alinha, né? Com as linhas magnéticas? Ah, ele está assim, porque está seguindo o nosso cheiro, né? Minha esposa e eu. Aí estão deitadas, seguindo o nosso cheirinho. Eles também são malucas, essas duas. Enfim. Mas aí tem coisas interessantes aqui no meio do mato, tem tanto formiga, cupim, abelha, meu Deus do céu, como tem bicho aqui. E aí é interessante ficar observando, né? Ainda cachorrada. Aqui a gente fez amizade com muita gente, eu fiz amizade com o cara das galinhas, fabricante de ovos aqui da região. E ele tem uns galinheiros com mais de 100 galinhas. E eu não comentei, mas galinhas também mostram orientação magnética. Tá? As galinhas, os pintinhos, uma orientação magnética. E aí a questão é, pô, mas galinha? Galinha não é migrante? Não migra? Não faz homing? Para que a galinha quer detectar o campo geomagnético? Mas aí é bacana, porque aqui onde estou, tem um galinheiro lá atrás, galinha caipira. E a galinha caipira faz uma coisa muito interessante. Ela sai para ciscar bem longe do local do galinheiro. Ela não fica em volta do galinheiro, ela vai longe, bem longe. E no fim de dia, elas voltam certinho para o ponto. O camarada tirou o galinheiro aqui do lado da minha casa, tirou e botou em outro lugar. Quando soltou, as galinheiras vieram para cá, certinho para a casa. E não é perto, é longe. Elas vieram todas. Depois elas voltaram para o local. Eu, caraca, essas bichas fazem homing, né? Elas saem, ciscam e voltam para o local todo dia. Elas têm que ter um modo de orientação, porque aqui é mato puro. Elas se embeiam no meio do mato e elas voltam, felizes. As bichinhas, tá aí? Então, elas têm um tipo de orientação também, as galinhas. Aí eu falei com o dono do galinheiro que produz ovos para a região. Falei, oh, vamos fazer experimentos. Ele já topou fazer experimentos magnéticos com as galinhas. É bacana, porque
Os Wills que fizeram experimentos com os pintinhos, eles mostraram que os pintinhos reconhecem o que a gente chama de anomalias magnéticas na procura de alimento. Vai que essas galinhas aqui, as caipiras, se orientam com o campo magnético para voltar para o galinheiro. É possível, né? Por que não? Afinal de contas, a galinha, ele é mais ou menos um bichinho desse tamanho, né? Pessoal, só para avisar que fui avisado aqui pela técnica, né, que vai cair daqui a pouquinho, porque sozinho ele cai daqui a um minutinho, a conexão. Então, agradecer a todos aí e agradecer novamente o seu curso. Muito obrigado a todos por terem assistido, tomara que tenha sido útil, tá? E que no futuro, mesmo que vocês não sigam na área, vejam que a física tem muitas aplicações, né, em diferentes áreas que a gente não esperaria. Então, o objetivo não é tanto que vocês sigam essa área, mas que vejam que, como físicos, vocês têm chance em vários lugares de estudo, tá? A ideia, no fim, era essa. Ok? Então, tomara que tenham gostado. Ah, você comprou, Sérgio! Tomara que você goste. E assim que sair, que eu fizer a segunda edição, eu aviso. Tá? Esse, como eu falei, ele está um pouco... Tem informações um pouco velhas, mas eu vou tentar fazer uma atualização dele. Tá bom, Sérgio? Henrique, você não fez o curso comigo, o curso do CBPF? Fiz sim. Sou O curso do CBPF era mais completo, né? A gente fez mais coisas. Né? Sim. Mas foi muito bom. Excelente curso. Muito bom. Bom, então, antes de que nos derrubem aqui, foi um prazer dar o curso para vocês. É sempre bom, porque ele sempre me atualiza, né? E, enfim, estou aqui à disposição para vocês, como falou o Scheller na abertura do escola. Aí, a qualquer momento, casa... só para avisar, que já está no limite do limite, um beijo para todos aí, obrigado. O CBPF é a casa do físico, e se vocês precisarem de alguma coisa, podem me procurar, tá bom? Valeu a todos, bom almoço. E bom curso para que continue, tá? Uma escola. Tchau.